Fala, rapaziada! E aí? Sejam bem-vindos à nossa livezinha aqui no Multiverso. E aí, como é que vocês estão nessa sexta-cheira? Tô fora. Como é que vocês estão aí? Como é que vocês, vocês estão bem aí, rapaziada? Deixa eu dar um confere como é que estão as coisas aqui. Eu acho que eu já compartilhei com a galera aí também. Que a live tá ao vivo. O Davi, eu tinha mutado o microfone mesmo. A Julia tá aqui em casa, eu tinha falado com ela, eu dei uma mutada no microfone. Salve para todos vocês. Eu mutei de propósito. <laughs> eu dei uma mutadinha de propósito! Salve a todos aí! Deixa eu falar com a galera aqui, ó. Salve pro Alex Souza. Salve pro Davi Figueiredo. Salve pro Guilherme José. Salve pro nosso amigo Luizão 1402. Salve pro Aquiles Souza. Salve para o nosso amigo, Rei Estétics. Salve para o Leandro, SCVA. Ô, Monteiro, o que, que acontece, mano? É, vira e mexe, Leda. Eu faço o seguinte: eu desmonto tudo e monto de novo. Entendeu? Aí, algumas configurações que eu faço, eu refaço. Entende? Para poder meio que tentar melhorar alguma coisa. Aí eu tinha comprado um outro de um hub de USB. É... Aí eu fiz o seguinte. Aí eu remontei tudo com esse hub e eu tive que configurar tudo de novo. Aí eu fiz uma outra configuração para melhorar o microfone também. Certo? É, é isso. Ô, galerinha, é... hoje o nosso objetivo é analisar o elenco dos inscritos de graça, tá? Nessa live aqui, é... a gente não pega doação, tá? A gente vai 100% gratuito mesmo, grátis, grátis, grátis. E olhando o time da galera, tá? Eu sempre peço a vocês pra não floodar, certo? Até porque a gente vai olhando aí é... de acordo com o que a gente vai ler no chat, beleza? Quem quiser aí, mande o time, mande aí o Nick, o Ger, a Logo, a Liga. E se o seu nome for um nomezão comum, por exemplo, se o seu nome for Pedro no jogo, pegue e manda também alguém da sua liga junto. Entende? Pra eu poder achar a pessoa e achar você. Aí você manda um nick diferente da sua liga. Beleza? É. E o Menezes está perguntando, que dia que a atualização de gameplay, Menezes? A atualização de gameplay, cara. Ela vai acontecer de terça para quarta, até a parte que eu entendi, tá? De terça para quarta, por exemplo. Ela é dia 8 para dia 9. Deixa eu calcular direitinho aqui, ó. Hoje é dia 5, amanhã é dia 6, segunda é dia ó. Não, vamos recalcular aqui. Pode ser que eu esteja falando besteira. Tá? Pode ser que eu esteja falando besteira. A atualização para gente aqui da Latam, da América Latina, ela aparentemente vai ser à noite do dia, da, da, do dia 8 para o dia 9. Beleza? É Hoje é dia 5, que é sexta. Amanhã, sábado 6. Domingo, 7. Segunda, 8. Então, bem provável que a atualização chegue de segunda para terça. Beleza? É bem provável. Eu acho que eu acho inclusive que a EA aos poucos ela vai começar a meio que informar sobre como vai ser isso aí, tá? Eu acho que eles vão soltar informações aos poucos. Beleza? Eu acho que de hoje para frente, eles já fizeram uma postagem, eles vão começar a postar sobre isso. É bem provável, mano, que o jogo fique desativado. Por volta de umas 3 a 4 horas, ou até um pouco mais, dependendo. Entendeu? Então, assim, é, é, a hora que a atualização estiver rolando, não vai dar para acessar o jogo. É, o Juan comentou, Invictus, que cartas que a gente deve investir para trade. Juan, cara, então, cara... É muito complicado chegar para vocês, Juan, e falar assim: investe em tal geral. Por quê, Juan? Porque, infelizmente, a EA, desde a época que ela se propôs a fazer o jogo com mecânica de troca, ela simplesmente pegou o jogo e falou: vai dar para fazer trade. E para ela tentar combater essas trades, ela está trocando requisito toda hora. Entendeu? Então assim, cara, eu acho que para o cara fazer trade hoje, ou ele tem que ser um cara paciente, que ele tem que ter paciência, entendeu? Ou então ser um cara que ele tenha muito dinheiro, certo? Que ele possa simplesmente lá no mercado comprar uma pancada de carta 90% e simplesmente esperar um dia que as cartas 90 vão vir como requisito. Pode ser hoje, pode ser daqui a 20 dias, pode ser daqui a dois dias, pode ser daqui a quatro dias, pode ser daqui a um mês, entendeu? Então, assim, cara, é, eu particularmente, eu tenho um pé atrás com essa questão de trade para gente que tem pouco dinheiro. Se eu fosse investir hoje coins em cartas, seriam mais ou menos cartas ali entre geral é 83, 84, sabe? Até 87. E mesmo assim, cara, sem uma garantia prévia, entendeu? Que você vai ganhar lucro absurdo. Certo? Então assim, cara, é, isso aí é de cada um, mano. Tá? Isso aí é de cada um. Eu sou o tipo de pessoa que eu não eu não chego para você e te falo para você comprar claramente algo que eu tenho medo de você pegar o teu dinheiro, prender ele numa quantidade de cartas e simplesmente a troca não pedir as cartas que você comprou, o preço da carta não subir e simplesmente você perder dinheiro. E ter que esperar para poder ter lucro, entende? Mas enfim, vamos ao que interessa aqui que são as análises, rapaziada. Aos poucos aí, quando for dando intervalinho, eu vou responder nas pessoas aí algumas dúvidas entre essa questão de análise. Que, como a gente tem que fazer free, mano, vamos fazer frenético. Entendeu? E é o que é. Galerinha, eu vou começar aqui por esse maninho, pelo Antônio. Tá? É, que eu tinha que olhar a live de, a, o time dele na última live. Beleza? Aí vocês vão mandando aí no chat, eu vou pegando sortida aí e vai mandando. Só não foldem, por favor, tá? Manda uma vez, espera um pouquinho, manda de novo. E é isso. Beleza? Ó, oh, o Antônio, galera, tá GR98. Nível 56, 4 1, -2 -1 -2 fechado, certo? Galerinha, 4-1-2-1-2 fechado é esquema de jogo que ele tá utilizando MC, volante e meio armador, tá? Pra quem sabe ali montar talvez um time mais equilibrado e gosta do time mais aproximado, a tendência de maneira geral é a pessoa levar vantagem utilizando essa tática. Tem muita gente que gosta dela também pra modo manager, beleza? E eu acho uma tática interessante sobre aspectos aqui do divisão de rivais dele, internacional internacional, cara, é bem baixo para alguém G98, cara. Então assim, você vê que ele jogou até, mas não é uma evolução de conta que a pessoa tá conseguindo ter uma progressão de vitória. Aí eu não sei se é porque o time dele não tá montado bem, aí eu não sei se ele desligou do divisão de rivais, eu não sei o que aconteceu. Só que G98 internacional é absurdamente baixo. Então automaticamente, galera, eu nem vou dar nota pro time dele não, tá? Porque com esse G 98 aqui, ele pega lendária 2 com o pé nas costas, até deixando jogar no automático dependendo. Beleza? Vamos olhar o time dele aqui, ó. O time dele tá com o Cobel no gol, excelente carta, né? Dos goleiros baratos é um dos mais bugados aí que a gente tem atualmente. Frimpong pelo lado esquerdo, Pado na joia roxa. O, é, o Pado também vira uma carta bem interessante, tá? Até falei da carta do Bradley hoje no corte que teve aqui do canal, que eu acho que é uma carta legal. Provavelmente no meio da semana que vem a gente vai ter a carta do Lan, que ela também talvez vai vir como lateral direita ali no GR94, pode ser uma carta interessante para muita gente. E temos o Miolo de Zaga com Lucy Delite. O Lúcio e de Delite, galera, não seriam ali aquela definição de cartas leves, né? Mas são cartas muito fortes e cartas muito resistentes no nível de disputa. Então, assim, eu gosto desse Delite, de que eu acho uma das melhores cartas da Liga dos Campeões. Acho o Lúcio uma carta boa, mas não é uma zaga leve. Eu geralmente gosto de zagas mais equilibradas. Às vezes um cara mais rápido e um cara um pouco mais de precisão. Tipo o próprio Delite. De Ou o contrário, manter o Lúcio e colocar um outro cara mais de precisão pelo lado esquerdo ele farmou Roberto Carlos carta ótima né leve forte também e é uma zaga bem intercalada o miolo dela com é, que tem é, a ênfase em força né e as e as beiradas aqui com mais agilidade na volância ele meteu aqui o Mascherano que é uma carta top no meio campo Marquise com Gullit eu acho que se equilibra a nível de gameplay Mostovoy que não é aquela carta ágil mas é uma carta muito bufada tem uma finalização, inclusive, que é um dos melhores de meias armadores do jogo. Eu, inclusive, se eu fosse alguém que não tivesse o meia armador, não tivesse pegado o Zico, eu com certeza usaria, né? E no ataque ele tá usando de Natali e Som, que são dois bugadores, né? De Natali que consegue fazer mais uma de centroavante, tem um físico legal. E o Som, que é mais de finalização. Aquela carta que qualquer chute dele é perigoso no gol. Assim, galera, quando a gente olha pro time desse mano. Eu acredito, rapaziada. Que é aquele papo, né, cara? Eu não tenho nem o que mexer nesse time, cara. Porque se você olhar o sistema defensivo aqui dele, talvez que é o que minimamente mais me preocupa, não acho que pra Internacional 1 um, vai ser o sistema defensivo ruim. Agora, se ele chegar ali, talvez, no Lendária 2 e acreditar que esses dois zagueiros não estão tão equilibrados para poder jogar juntos, aí é questão de mexer. A outra carta que talvez que eu me questionaria seria o Mostovoy. Mas aí é aquele papo, né? Eu questionaria por causa da questão exatamente do Zico. Entendeu? O que é de graça. Mas também a gente tem que parar pra analisar que o mostovói dele tem valor de venda. E é uma carta que não é tão cara assim. Assim, galera, um time bem legal, cara. Sabe? É, se ele quiser jogar aí divisão de rivais, mano, é um time que não perde assim pra time nenhum, mano. Eu, particularmente, não tenho nem o que mexer aqui. Certo? É, o Renato é RCB. B, vendi um monte de 83 por 800 mil. Agora tá 430. É, agora eu tô com 430kk. Mano, O Renato, foi até o que eu comentei com a rapaziada na live de ontem. De ontem, sim. Naquela live que eu fiz de apresentação do evento dos Centuriões. Eu cheguei pra galera e comentei. Teve um mano que falou assim: Ah, as trocas dos centuriões valem a pena fazer. Aí um outro maninho falou assim: Ah, eu investi 50 milhões para fazer aquelas trocas e não foi bom. Aí eu comentei com a rapaziada. Eu falei, cara, eu não acho que a quantidade de cartas que te pede é absurda, Renato. Apesar disso, para um cara que não tá fazendo trade, tem dificuldade de vender carta, eu acho que às vezes mais vale o cara vender as cartas do que ficar fazendo aquelas trocas ali, cara. E eu acho que você não mandou mal, não, sabe? É só você ver o vídeo do canal principal e ver que eu fiz 10 trocas. E tirei um telão 9-2. Então, assim, às vezes é melhor você vender as cartas do que fazer troca. Beleza? Vamos olhar aqui o time do nosso amigo. Fernando Henrique. FH11. Vamos olhar aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. FH11. F. H11. É, ger 96 logo do Barça. Show de bola, Fernando. Obrigadão aí, mano. Pela doação... Ó, pela... Pelo mandar seu time. Tamo junto. É... Galera, ó, O Fernando tá GR96, que é um GER bom, tá? Atualmente, galera, pra mim o ger meta do jogo é 95, tá? Com Ger 95 você consegue disputar competitivamente até com time de geral mais alto. 53 o nível da conta bem top, 4-3-3 ofensivo. 4-3-3 ofensivo, galerinha, geralmente é a tática ali de quem passa bem a bola, né? Se a pessoa intercalar 3 MCs ali, ó, dois MCs com meio armador que eles tenham ali qualidade técnica, zero problemas. Ao todo ele tem aqui quase 700 vitórias no divisão de rivais, abandonou aqui o DDA e no X1 ele tá na FC Champion 3. Brabo demais. Vamos ver o time dele, ó. O time dele tá com o Manuel Neuer no gol, que eu gosto da carta, apesar de acreditar que em alguns momentos atualmente ela tá falhando, tá? Mas ela continua na condição de ser uma carta bugada. -se é, Rolinscheng, que eu não sei nem pronunciar o nome desse lateral aqui, que é um bom lateral, inclusive, mas é um lateral mais defensivo, tá? Inclusive, é um jogador ali de aspectos de força bem interessantes. E é alto também. Eu gosto dessa carta aqui. Com Saliba e King no miolo da zaga. Rapaziada, quem estiver procurando uma carta de zagueiro bugado, que eu acredito e arrisco a dizer para vocês que é melhor que aquele nesta do passe, Ledley King, tá? Essa carta aqui é incrível. Beleza? Pelo lado esquerdo, ele tá usando a boa carta do Capé Vila, ainda do Coringa de Inverno. Não acho que é uma carta assim que vai ser espetacular, mas eu acho que tem um, de um nível defensivo muito top. Inclusive, cara, para altura que tem e pro nível geral da carta, é uma carta até muito forte, certo? A zaga dele inclusive é uma zaga intermediária, tá? a nível de marcação fosse velocidade, certo? Talvez a carta que eu menos gosto hoje no time dele é o goleiro, apesar de eu acreditar que ainda dá para utilizar. Meio-campo com o Kevin De Bruyne, que às vezes eu não curto por ser uma carta meio cansada, né? Mais posicionamento do que marcação e outras coisas. Com Tony Kroos, que é uma carta muito melhorada se a gente comparar com as outras versões dele que tivemos aí recentemente, né? Principalmente em outras temporadas. Jamal Muziala, o Pado. Talvez é uma carta interessante também. É cara o meio-campo dele. Eu não sei se para qualquer pessoa funcionaria não, tá? Que eu acho, por exemplo, De Bruyne meio cansado, apesar de ser um cara muito forte finalizar bem. O Cross, apesar de ter melhorado a velocidade, não é uma carta de agilidade e o Musiala também é uma carta de técnica. Digamos aqui que se ele tocar a bola bem, ele consegue desenrolar uma gameplay top, mas não é na mão de todo mundo que esse meio-campo vai performar bem não. Beleza? Pelo lado esquerdo ele tem a carta do Ney. Todas as cartas do Ney são excelentes, lisas, leves, inclusive finalizam muito bem com Messi do outro lado, né, na ponta direita. Carta top dele também, né? Se a gente parar para analisar, é um custo-benefício bem top, porque todas as cartas do Messi são extremamente bufadas e CR7 no ataque. É a galera, digamos que o time dele aqui seria um intermediário entre uma equipe bugada com um time com cartas ali melhores, tá? Seria um intermediário. Para vocês terem ideia, como eu tô comentando para vocês, que às vezes não vale a pena você ter um time com um Gertão alto, o time do Maninha aqui é um time bem montado, bem estruturado e, inclusive, né? Tem cartas boas aqui, tanto na linha de ataque, quanto na linha de defesa. No meio campo também tem cartas boas, mas eu acho que são boas individualmente. Talvez todas juntas assim. Não sei se essa miscelânea toda dá certo, não. Mas anota para ele aqui, referente ao que ele fez referente ao Ger dele, cara, para mim é uma nota 9.8, fácil, tá? Fácil, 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 fácil. Só não dou mais nota para ele, porque a gente tem aqueles times da galera que gastou um pouco mais de dinheiro. Mas se você comparar aqui a nível de evolução e nível de alcance do que ele conseguiu no divisão de rivais, não perde para ninguém a nível de qualidade. Beleza? Tamo junto. Vamos ver o nosso amigo Daniel Quintela. Vamos lá. Gerra aqui dele. É, vamos ver aqui, ó. Quintela. Quintela. Galerinha, não reparem não que eu tô on fire, tá? Eu quero olhar o máximo de times possível, tá? E sempre lembrando, galera, fortalece a gente aí, rapaziada, com aquele likezão. Isso aqui é sempre pra ajudar vocês aí, ó. Vocês vem aqui, ó, abrir a live na cestinha. Poderia estar tá descansando, dá aquele like. Ó, minha namorada tá aqui no computador aqui do outro lado. Então assim, fortalece a gente aí, cara. Se inscreve nos canais. Amanhã, inclusive, vai ter sorteio de Ô, Neymar lá no meu Instagram. Então assim, segue a gente lá também. Que os avisos do canal sempre estão lá, entendeu? Então mete bronca aí, mete o dedão no like aí, fortalece, certo? É o quintela rapaziada, já é um daqueles times pornográficos, né? Se a gente parar para analisar. Geral 102, nível 74, é o mesmo papo que eu falei ontem com o Maninho, né? Se a gente parar para analisar um cara que tá G 102 hoje, já tá no topo da pirâmide, certo? Ele tem um GR de conta muito top, um nível de conta absurdo, é sinal que não perde nem um dia de jogo, com 4-3-3 contenção, que para mim é esquema meta, né? Ele tem aqui mais de 1.500 vitórias no divisão de rivais, deu ênfase tanto no DDA quanto no X1, sendo que ele bateu FC Champion 2, que eu acho que não é só gera atualmente para pegar FC Champion 2, brabo também. E vamos ver o time dele, ó. O time dele tá com o Vanderson no gol, melhor goleiro. Lateral direito Carlos Alberto, para mim também melhor lateral do jogo, zaga Rubem Dias e Van Dijk, uma zaga meio equilibrada, né? Um cara mais de posicionamento e força, com outro cara mais intermediário, que tem velo e tem aspectos de força também, com o Theo Hernandes do lado esquerdo. Todas as quatro cartas upadas no máximo, inclusive o goleiro. Certamente, galera, uma, uma defesa absurda, né? Tanto a nível de força, tanto a nível de velo, em todos os aspectos. E eu gosto muito desse tipo de zaga, que é uma zaga mais equilibrada. Van Dijk e Rubem Dias. Um cara um pouco mais rápido, com um cara um pouco mais intermediário, de posicionamento. Meio campo com Béliga e De Bruyne. Excelente, né? Bastante técnica. Com o os meio para fazer o serviço sujo, né? Correr para todo mundo. Bacana demais também. Pelo lado esquerdo, ele tá com Kivara Linda, Salar e Eusébio. Rapaziada, esse time aqui, se a gente parar para analisar, é um time meta do jogo. Você vê que ele colocou, vulgo, as melhores cartas do jogo no time, certo? Ele atingiu um patamar excelente a nível de evolução. Não sei se ele é um cara que faz trade, tá? Mas é uma conta absurda, cara. Assim, a única pena atualmente de um time desse é aquele papo que eu sempre falo. Infelizmente pro cara que tá procurando eventos para poder reforçar a equipe, acaba que diretamente esses eventos bem intermediários que a EA lança, pra esse cara não serve. Eu acredito, inclusive, que um cara desse aqui, ele só vai conseguir colocar cartas realmente melhores no time dele, ali num evento, por exemplo, do TOTS ou da EURO. Entendeu? Que eu acho que nem dependendo esses eventos centuriões da sequência, ele conseguiria colocar cartas tão absurdas aqui no time dele. Só as principais, por exemplo, ontem eu testei a carta do Neymar, Neymar é absurdo. Sabe? O Neymar é um absurdo. A carta é muito bugada. Sabe? Finalização, velou, Até a disputa dele física ali, mesmo ele tendo um físico baixo, é uma carta top. Então, assim, cara, é uma pena. Mas é, de, de certa forma, também bem gratificante ver um time desse aqui, cara. Nota pro Maninha aqui é 11, mano. Não tem nem o que a gente ficar repassando aqui. Certo? É, vamos olhar agora o nosso amigo, o Wesley Ramos. Vamos olhar aqui, ó. É Ramos. Ramos é KOF, lenda. Vamos olhar aqui. Obrigadão pela presença aí, Wesley. Tamo junto, meu mano, ó. Agora a gente vai ver, ó, um outro time aqui de um maninho que já não tá jogando há tanto tempo, mas tá se dedicando minimamente aqui, ó. O Wesley Ramos, ó. Geral 95, nível 42 da conta, 433, ofensivo também. No caso dele aqui, ele usa um ofensivo. O maninho ali usava um contenção. Ofensiva é como eu falei para vocês. Se o cara tocar a bola bem, não tem o que dar errado. Principalmente se ele estruturar o meio-campo bem. Abandonou o DDA. Não acho que ele tá errado. Pegou a Lendária 2 aqui, com 158 vitórias bem top, né? Fazendo jus aí a jogar bastante, certo? E vamos ver esse time dele. O time dele tá com o bugadíssimo Cessne no gol. Excelente carta. Geralmente entra naquela qualidade de cartas barato e bugada. Walker pelo lado direito também. Barato e bugado. Kim uma carta custo-benefício excelente. Comiolo de zaga com Klosterman. Brabo demais também. Já tive essa carta numa secundária. A zaga dele até agora é barata e bugada, tá, rapaziada? Comendi. Que para mim, inclusive, é um dos melhores laterais esquerdos do jogo. Mesmo tendo um desnível de ger para vários geres ali, para vários laterais, certo? A zaga dele é 100% bufada, tá, rapaziada? Se vocês aí quiserem um exemplo de uma zaga barata bugada, essas cartas aqui, essas cinco cartas, podem ser aí claramente um encaixe perfeito pro seu time, certo? Meio-campo com Marquísio e Ibrahim Dias. Esse Ibrahim Dias aqui, assim, cara, eu acho que é uma carta que tá improvisada, tá? Eu acho que vale a pena para ele, por exemplo, encaixar a carta do Zico MC aqui, que cairia muito bem. Mostovó, inclusive, eu acho que seria beneficiado por isso, mano. Se você colocar a carta do Zico aqui de MC, o Marquísio e o Zico vai fazer uma dupla perfeita para meio-campo. O Zico talvez uma carta de mais posicionamento Físico, marcação e dedicação ao jogo como um todo E o Marquise uma carta de mais flutuação e intensidade Isso faria o Mostovoy meio que voar Porque ele é um cara que ele não é intenso Pelo lado esquerdo ele tá utilizando a carta do Mbappé O Pada na joia vermelha, né? Com 25 níveis de XP Pelo lado, esquer... pelo lado esquerdo ele tá usando o Mbappé Pelo lado direito o Dembelé, Bacana, né? Muita velocidade, qualidade técnica, né? Pelo lado direito um pouco mais de, de Velo e dribles E pelo lado esquerdo Velo e Força e no ataque, ele tá usando a carta do som. Bacana também. Bem bugada. Essa carta do som, galera, é, ela repete o sucesso de qualquer versão do som. Tá? Que é a finalização e a velo bufada. Certo? A finalização dessa carta aqui, cara, ainda é absurda se a gente comparar a época que a carta veio e o GR92 que ela tem. Na base. Beleza? Exemplo de time barato e bufado, galera. Excelente, tá? Nota pra ti também, cara assim sim também, cara, um 9.8, porque é aquela questão, né? A proposta do Maninho não é ter time caro, é ter time bugado. Então a nota dele é alta dentro da condição do time dele. Também não sei se eu mudaria nada se a proposta é ter um time bugado, certo? Vamos para o próximo aqui, ó. Vamos para o nosso amigo Rodrigo Souza. Fiquei um tempo sem jogar, dá uma olhada aí o que eu posso mudar. Rodrigão, assim, mano, é, o FC Mobile, mano, de maneira geral... Ele é um jogo que ele já foi um pouco mais rotacionado, Rodrigo. Como assim rotacionado, mano? É, se você parar para analisar a temporada passada, se você ficar sem jogar, sei lá, um mês, quando você voltava, provavelmente tudo que você tinha você podia jogar no lixo, entendeu, Rodrigo? E essa temporada, apesar de eu não gostar tanto disso, ela tem essa flexibilidade. Às vezes o cara fica sem jogar ali um mês. Quando ele volta, o time dele ainda tá legal, entendeu? É, eu acho, cara, que para um cara que ficou muito tempo sem jogar, a primeira coisa que você tem que executar aí, mano, é tentar jogar os eventos na moral e limpar o que é de graça. Depois você pensa em gastar dinheiro, tá? Porque de maneira geral, assim, gastar dinheiro, Rodrigo, não era vantagem no início da temporada e não continua sendo até hoje, tá? Quem gasta tem muito menos vantagem que se você parar para pensar o que deveria ser. Beleza, mano? O ruim é que eu não tô achando seu time, né? RX22, será que é tudo junto? Vamos ver aqui, ó. Se a gente acha, ó. Tal, tal, tal. Parece que é esse aqui, ó. Lendária 1. Vamos olhar aqui, ó. Pelo que a gente viu ali, galera, ó. Não tá aparecendo aqui pra mim. O divisão de rivais dele Ou o CR7 Se você quiser mandar solicitação Eu não vou reclamar Você pode ficar mandando Mas eu não vou olhar o seu time por solicitação Eu não olho por solicitação Eu olho por quem tá no chat Porque a lista de solicitação, mano Ela simplesmente pode ser de três, quatro dias atrás E eu dar prioridade para uma pessoa Que nem tá na live, entendeu? Então assim, você vai ficar me mandando solicitação E até ver, cara, e infelizmente Eu não vou olhar não, só vou lá excluir toda hora Beleza? Tamo junto aí, meu mano. Tenta mandar no chat aí que é mais fácil. Beleza? Vamos olhar o time dele aqui, ó. Geral 9-6. Aparentemente ele tá na lendária 1. 56 de nível da conta. 4-3-3 contenção. Vamos ver o time dele, ó. O time dele tá com o Mar no gol. Galera, é... eu comentei com um rapaz outro dia, um camarada, que. Ele tava falando que ele achou que a carta do Mar Mardashvili foi nerfada. Mano, eu não sei se a carta dele foi nerfada. Mas eu acho que ela tá agora compatível com o g 90. Entendeu? Nerfada, nerfada talvez, não sei se é o nome que eu possa dar. Até porque, se a gente parar para analisar, se uma carta 90 está pegando mais que uma carta 94, ela é muito bugada. Então, assim, eu acho que ele ainda continua pegando bem. Agora, se ela foi nerfada. Isso aí eu não posso te garantir, que eu tive muito pouca experiência com isso. Queria até lembrar o nome do maninho aí, tá? Mas eu usaria, beleza? Pelo lado direito ele tá usando Zambrotinha, carta excelente até hoje. Na zaga, Salib Nesta, que seria uma zaga até equilibrada se a gente pensar nas características do Nesta de gameplay, né? Que seria um zagueiro talvez de um pouco menos de agilidade, certo? Mas tem o que eu comentei com vocês, entre ter esse Nesta aqui, por exemplo, de 48 milhões, pegar esses 48 milhões e comprar uma carta do Ledley King. Eu prefiro pegar esses 48 milhões e comprar o um Ledley King, o pedaço que é muito mais jogador. Aí no caso do lado esquerdo, ele tá usando o Roberto Carlos, que se ele não upou até hoje, eu não uparia, tá? Continuaria jogando com ele sem upar. E eu acho que a zaga aqui dá pra manter, tá, mano? No miolo do meio campo, ele tá com o Gullet. OK, também não paria se você não upou até agora. Eu até comentei com a galera, mano. O seguinte, é pro cara que upou na época que a carta veio, beleza? Eu uparia uma carta dessa. OK, talvez eu parei ali numa joia azul ou roxa. Mas se o cara não upou até hoje, eu não sei se vale a pena, até porque o que eu sempre comento com a galera, Rodrigo. Seguinte, mano. Essas cartas de troca, eu acho que geralmente elas não ficam um mês e meio dependendo do time. Então, eu não sei se vale a pena se apostar tanta carta do Mascherano no momento que a gente não sabe se a gente tem itens de treino e de class para transferir ou vai ter, porque você não vai usar ela tanto tempo, beleza? Mas tendo um meio-campo, por exemplo, igual você tá aqui com Yayaturê, com Gullit, com Sidorf, eu acho que é um meio-campo que se equilibra eu usaria, beleza? Pelo lado esquerdo, você tá usando o Mbappé, que eu acho uma carta bem legal, diga-se de passagem, né? Se a gente parar para analisar. Talvez aqui seria um baita jogador a nível de velo e força. Pelo lado esquerdo, você também tá utilizando a carta do Jairzinho, né? Que você não upou também, porque é uma carta sem valor de venda. Essa aqui, talvez, no caso, eu uparia. Compraria uma duplicata dela com valor de venda e upava. E no ataque, ele tá usando o Messi, que também ele ganhou sem valor de venda. Assim, ô, ô Rodrigo, o teu time, de maneira geral, eu acho que é um time bom. Mesmo pra quem não tá jogando há tanto tempo, Tá. A única coisa que eu acho que eu faria aqui no seu time seria trocar o Mbappé com o Messi de posição, tá? Ou trocar, talvez aqui, eu jogar, sei lá, um masquerano na carta do Jairzinho, jogar ele na esquerda, jogar o Messi na posição da direita e o Mbappé pelo meio, mano. Por que, que eu tô te falando isso, cara? Porque, assim, eu acho que o Messi, independente da função que ele atue, ele vai ser uma carta perigosa. Só que, porém, cara, é que se você analisar cacuete de atacante, atacante, atacante de área, o Messi tem muito mais a perder jogando como atacante do que o Mbappé da vida. Entendeu? Que eu acho que o Messi, apesar de ser um cara muito liso, fisicamente ele não é um cara que rende tanto. Então, assim, talvez a mudança que eu faria aqui seria de remontagem da estrutura desse ataque. Porque o time, de maneira geral, se você analisar, a única carta que eu não gosto tanto é do Nesta. Que é o que eu te falei, eu colocaria o King aqui. Que eu acho que é muito mais jogador com um GER muito mais baixo. Entendeu? E com 48 milhões de coins que vale esse Nesta, tu compra um King, mano, praticamente upado, sei lá, na joia vermelha, dependendo. Absurdo. Entendeu? Então, assim, é isso, cara. Nota pro seu time aqui de maneira geral com lendária A1. Seria uma nota ali também, cara, 9,7. Sabe? Um time legal. Beleza? Vamos olhar o nosso amigo aqui agora, o João Pontes. Vamos olhar aqui, ó. Bo Vila, eu acho que esse maninho eu respondi uma parada para ele ontem e ele passou pra mim aqui agora: 2,0. Tem o Rodrigo e fodem no banco. Uma semana de jogo, ajuda aí, Rodrig... Ô, João. Assim, mano, eu vou ser muito sincero contigo. João, vamos lá. É... Eu vou ser muito franco contigo. Eu vou olhar o teu time aqui, mas assim, meu mano. Com uma semana de temporada, eu acho, mano, que você tem mais a jogar do que necessariamente precisa de dica, entendeu? Até porque, cara, por exemplo, se você analisar um cara que tem uma semana de temporada, talvez, cara, ele não tem tempo suficiente dentro do jogo pra poder avaliar um bom e um ruim, ou um mais ou menos e um excelente, entendeu? É tudo questão de você ir se adaptando e jogando. Até porque ô, ô, meu mano, a gente vai trocar gameplay aí na próxima semana, entendeu? Então assim, nem sei se dica que eu possa te dar, dependendo do que você tem, vai valer para você, tá? Isso aí eu já posso te garantir. Beleza, meu mano? Isso aí eu posso te garantir, cara. Que independente do que eu falar aqui, meu mano, é vida que segue. Beleza? Porque você precisa quando você tem uma semana, mano, você precisa fazer, sabe o quê? Estoporar de jogar. Só isso. Eu não vejo assim hoje algo que a pessoa tem que fazer de tão diferente para mudar time com uma semana. Beleza? Você tem gr 95 você tem aqui nível 23, ok. Com 4-1-2-1-2 fechado. Que é uma boa tática, se a gente parar para analisar. É uma boa tática para iniciante? Talvez sim. Porque vai aproximar o seu meio-campo. Talvez vai fazer se errar menos. Vai ali não deixar espaços nas suas pontas ou laterais e vai evitar, de certa forma, que talvez você tome muito gol de cruzamento, entendeu? Porque é um time com mais jogadores povoando o meio campo e a linha de transição defensiva, beleza? Sobre questão de seu divisão de rivais, muito baixo. Por exemplo, o Internacional 2, é, para um GR95, dá para subir mais, tá? Você não precisa de nada absurdo, por exemplo, para bater um Lendária 3, digamos assim. E o time como um todo, ó, tá com O Black no gol, que eu acho um goleiro muito intermediário. Eu acho que, inclusive, a EA pode até melhorar ele a médio prazo. Mas se você for parar para analisar, tendo ganhado ele de forma gratuita, não acho que você deve vender, deve utilizar, e é o que é, certo? Com o Frim Pong do lado direito, bacana, uma carta ali que você colocou uma joia nela, né? Que ela tá com a joia verde, com a zaga com Delete e Rubem Dias. Acho eu que é uma zaga leve? Não. Acho uma zaga até bem pesada. Só que, porém, é o que eu falei. Não sei se com uma semana ali na divisão que você tá, você precisaria de algo tão diferente. Sendo que você tem o Nuno na esquerda e o Frimpong na direita, que são duas cartas de muita imposição física a nível de velo. O Nuno mais também de físico de força. Beleza? No meio campo ele tá com Churé, Milinkovic-Savic e Mataus. Ótima carta escolhida aqui para fazer essa função. Você talvez pegou alguns Brandia, jogou um em cima do outro. Tá usando de meia armador com ataque com Forlan e Havertz. Mano, assim, mano, eu vou te ser sincero, mano. Esse time aqui não tem o que mudar, não. Tipo assim, a tua zaga, mano, pra Internacional 2, ela tá ótima, mano. O teu goleiro que é mais ou menos. Eu trocaria esse goleiro pra esperar talvez ele melhorar? Não sei, mano. Se você quiser, talvez, comprar ali um Vandersá na joia laranja e botar no gol para tentar equilibrar essa ação de finalização você pagaria umas 20 milhões de coins. Beleza, entendeu? Pode ser o caso. Até o meio campo aqui, se a gente parar para analisar, eu não acho que o teu meio campo meio campo extremamente pesado, não acho que o teu meio campo não marca, que é um meio campo até bom a níveis gerais de escolha de carta. E no ataque, cara, você tem até um ataque equilibrado. O Forlan consegue fazer tanto essa situação de, flutu de flutuar mais, quanto a situação de ser um centroavante. E o Havertz é uma parede, mano. Que eu acho que até nisso aqui você acertou. Você não upou a carta. Então, assim, mano. Sendo muito franco com você, mano. Não tem muito o que você fazer, não, cara. Parar de é jogar. Treinar ali um pouco melhor, talvez até o dia que vier é, a nova gameplay. A questão de melhorar, talvez, a marcação. Usando botões auxiliares de marcação, entre outros. Mas não tem muito o que fazer aqui, não, cara. Pra uma conta com uma semana, mano. tem nem muito o que fazer, não, mano. Tipo assim, é jogar mesmo, tá? Talvez se manter ali fazendo as trocas e atrás de cartinhas boas, né? No seu time ali pode entrar o Zico, com certeza, de meia armador. Caso venha o Felipe Lã ali, você queira um volante mais leve, dá para colocar ele como um volante mais leve, um pouco mais de refino. Se você quiser colocar um volante mais é, destruidor. Pode ser o caso de você colocar a carta do Maquelele também, né? Que não tem tanta técnica geralmente. Mas é uma carta com bastante velo e bastante força, né? Pra estatura que tem. Se você quiser fazer a carta ali do Bradley, colocar na lateral direita. Eu não sei se vai fazer tanta diferença. Mas um Lan talvez faria. Que às vezes eu acho ele mais jogador que o Frimpong, né? Principalmente se a gente olhar a carta do evento Capitães. Mas assim, mano. Não sei se você teria algo de tão impressionante para fazer. Na tua conta, sim, não. O Daniel Pintela. compra os passos estrela. O resto foi trade multiverso do Invictus. Com duas semanas de jogo, tinha mais de 500 milhões de lucro. No início, muito mais fácil fazer coins. Obrigado pelo feedback. Ô, Daniel, cara, eu comentei com a galera e comento direto, mano, o seguinte: se um cara quiser uma conta boa hoje, ele não precisa gastar no jogo. Sabe? Eu acho que se tem uma parada que é tiro no pé do maluco, hoje é gastar no jogo acreditando que ele vai ter vantagem, mano. Eu particularmente compro coisas no jogo porque isso me gera vídeo. Eu sou gravador, criador de vídeo. Eu não sou pro player, eu não sou player normal do dia a dia, entende? Então assim, cara, eu acho, por exemplo, que se eu fosse alguém que gastasse no jogo eu gastaria apenas com passes premium. E talvez com alguma oferta daquela de 54,90, de 5 mil FC Points. Agora, de resto, irmão, não vale a pena você gastar no FC Mobile não, tá? Se você entrar no jogo, jogar tudo direitinho, tiver paciência e tranquilidade, você monta um time top, mano, com uma semana. Uma semaninha jogando aí, fazendo as trocas, analisando as possibilidades pegando os packs gratuitos, acumulando as joias, você monta um time extremamente top. Por mais que as cartas ali nem todas tenham valor de venda. É aquele papo até que eu comentei agora com o nosso amigo, o acho que é não sei que Pontes, que eu comentei agora. Irmão, vocês já pararam para raciocinar, vocês já pararam para raciocinar que se o cara montar uma conta nesse minuto, Jogar algumas partidinhas do divisão de rivais. Ele pega até um Rodrigo 9-4 de graça. E um time completo da Liga dos Campeões com carta até 9-5, com horas jogando. Vocês já pararam para raciocinar isso? Então, assim, cara, não vale a pena o cara gastar tubo de dinheiro no jogo. Infelizmente, ô mano, na minha cabeça, na minha concepção. É aquele papo de sempre. Cara, gasta quem quer. Só que diretamente, mano, infelizmente, cara, não tem vantagem, não, sabe? Para quem gasta, mano, tinha que ter vantagem. E eu não vejo ela claramente hoje. Entende? O Paulo Eduardo Rezende Vilela, Invictus, analisa o meu time, por favor. Paulo, dá uma lida no comentário fixado. Agradeço muito a sua doação. Mas independente do valor que você mande hoje, você pode me mandar mil reais aqui no Pix, na hora. Eu não tenho como olhar o teu time hoje, tá? Essa live aqui, ela é exatamente pra gente olhar time de graça, tá? Ela acontece uma vez por mês, tá, maninho? Ela acontece no primeiro final de semana do mês, pra gente olhar só time free, Beleza? O seu time, eu vou conseguir olhar ele domingo à noite, tá? Isso é questão de honestidade. Eu não posso propor uma análise de graça e simplesmente pegar o dinheiro de alguém e passar você na frente. Entendeu? Então, assim, eu te peço perdão aí por não conseguir te atender. Te peço para colar ali no domingo. Você vai ser o primeiro a ser analisado. Mas, infelizmente, eu não posso pegar o seu dinheiro e olhar o seu time agora. Porque a proposta da live não é essa. É aquele papo. Honestidade entende não adianta nada eu falar uma coisa e pegar teu dinheiro agora e te passar na frente belezinha meu mano tamo junto aí tá então quem puder galera não mande super chat para olhar time tá porque a proposta é gratuita vamos olhar aqui o nosso amigo Renan então assim caras eu olha assim um cara que cria uma conta hoje mano ele já abre um monte de pack da liga dos campeões não precisa nem gastar dinheiro Vamos olhar aqui, ó. Ele mandou Renan, G98. Aí você me quebra, hein, Renanzão? Aí você me quebra. Você não mandou liga. Você não mandou a logo. Você não mandou nada, meu mano. Aí eu não sei se é esse 96 aqui. Eu não sei quem é. Vamos passar pro próximo. É. Galerinha! Mandem os dados certinho da conta, tá? Que, infelizmente, pode acontecer igual com o Renan. Renan. É... A live domingo é que horas? O Assis Silva. Domingão, ô Assis, geralmente eu abro a live depois da rodada dos campeonatos. Ali por volta das nove e meia, mano. Acabou a rodada dos campeonatos ali, nove e meia, por aí eu abro a live. Beleza, meu mano? Vamos olhar aqui agora o nosso amigo João Guidelli. Lizinho tem quatro is ó um dois três quatro Lizinho. Galerinha, eu sempre deixo para vocês aí no comentário fixado no chat o que que você precisa mandar logo ger liga e nick tá se você com essas quatro informações eu ainda não conseguir achar o teu time porque o teu time pode ser com nome comum eu peço a você para mandar alguém da sua liga junto que aí eu entro no nick da pessoa, entro na liga e acho você. Beleza? Tamo junto aí. Ó, vamos ver o nosso amigo aqui, Lizinho. Galerinha, ó, Lizinho, rapaziada, ó. g 97, nível 58, uma conta aqui com 433 com tensão. É, galera, ele tá na mesma situação que o nosso maninho lá, o primeiro que a gente viu. O Antônio, né? Se você analisar o GER do time dele, olhar o divisão de rivais. Não é que ele não tá jogando. Só que porém, mano, é que o ger dele, com certeza, dá para ele chegar muito mais do que isso. Entendeu? Então, assim, é bem complexo isso aí. Mas, eu entendo que talvez a pessoa tá desanimada de jogar, por causa da gameplay que a gente tem, e ela não tá muito animada aí. Beleza? Só que aquele porém. Fica difícil dar uma nota pra um time que a pessoa não joga. Beleza? É, ele tá com Alisson no gol, uma carta ótima, né? Melhorou bastante. Desde a última atualização que a gente teve aí, aparentemente dentro do jogo, tá? Eu acho que, inclusive, a carta do Alisson foi bufada. Tá pegando muito mais do que estava quando foi lançada. Carlos Alberto pelo lado direito, na joia vermelha, com Blanc e Rubem Dias. Rapaziadinho, ó, essa carta não envelhece, tá? Carta do Lohan Blanc não envelhece. Podem usar à vontade aí, que para mim ainda está entre os melhores zagueiros do jogo. Mesmo sendo uma carta de uma época bem antiga. Pelo lado esquerdo ele tá com a carta do Roberto Carlos, o Pô na joia azul não paria mais e tá certo. A zaga dele galera é uma zaga de muita consistência física. Eu acho muito interessante, apesar de não ser uma defesa que a gente pode classificar como uma defesa rápida, Estaria mais para uma defesa de imposição física e posicionamento. Meio campo dele tá com o De Bruyne, eu particularmente já comentei com vocês, né? Gosto dessa carta espetada numa zona mais avançada do campo. Não gosto muito dela num posicionamento que você tenha meio campistas que sejam meio insossos igual a ele, tá? Porque ele é uma carta que ele se posiciona bem, mas ele não tem intensidade e às vezes ele pode acabar se atrapalhando em algum lance. O Mataus, acredito que dê equilíbrio pra esse meio campo, que tem o Belo Bacana, tá? Talvez aqui, mano, se você for para um esquema de meio armador, eu acharia interessante que você procurasse um outro MC ou meio armador que compôsse um pouco mais. Porque, por exemplo, mano, se você atirar esse Mataus daqui, você vai fazer o seu meio-campo correr muito com duas cartas que não tem intensidade de jogo. E elas vão chegar no segundo tempo cansadas e simplesmente a tendência é você tomar contra-ataque e não dá conta de marcar. Beleza? Pelo lado esquerdo ele tá usando Ginola. Pra mim, uma carta bem top também. Fisicamente absurda. Velou legal, finalização muito bugada. E do lado direito ele tá usando o Jairzinho da Troca. Também upado na Joia Azul. Também não uparia mais o Ronaldo no ataque, com 25 níveis de XP e class na joia vermelha. É, mano, assim. Jogar. Entendeu? Porque o time como um todo aqui, mano, pô, ele pode render muito mais que essa lendária aqui, mano. Esse time aqui, cara, pode bater facilmente ali, mano, um FC Champion, entendeu? Você tem cara, o melhor lateral, o melhor lateral do jogo, você tem o melhor atacante do jogo. Você tem um dos melhores pontas do jogo, entendeu? Seu meio campo tem um dos melhores volantes do jogo, certo? Você tem um, dois dos zagueiros melhores do jogo. A questão toda é jogar, beleza, mano? Não tem o que, o que a gente mexer aqui. Um time excelente, cara. Vamos para o próximo aqui, ó. Vamos agora para o nosso amigo, o Emanuel Maciel. Vamos lá. Brado... K... Vamos ver aqui o time dele, ó. Deixa eu incluir algumas solicitações aqui, Emanuel. Vamos lá. Ó, o CR7, ele tá mandando solicitação pra gente, hein? A ah, CR7, a ah, Serrote. Galerinha, quem puder, deixa aquele likezão aí para fortalecer o nosso trampo, meus amigos. É muito importante, tá? E até lembrando a vocês aí que a partir de amanhã vai voltar os sorteios aí do canal, tá? Eu tenho duas cartas do Neymar num primeiro momento para sortear para vocês. Que eu ganhei da EA pra fazer uma ação para vocês. É bem provável que a foto promocional do sorteio saia amanhã, por volta das 18 horas, lá no meu Instagram. Se você não me segue lá, link na descrição. Beleza? Aí é só seguir os passos e você tá concorrendo. Vamos olhar o time do Maninha aqui, ó. O Brado, ó, geral 96, nível 38, 433, contenção. É, manos, assim, é G96, com nível 38, é um cara que teoricamente evoluiu rápido, né? O que eu acho que é bem comum se a gente olhar esse momento aqui da temporada. No DDA, ele bateu lendário a 1, na, na no X1, ele tá, ó, no DDA, ele bateu internacional um, 1, no DDA lendário a 1, só com 89 vitórias, né? Que eu acho até bem pouco, né, rapaziada. E a gente sabe como é que funciona esse negócio de poucas vitórias, mas eu não vou entrar nesse mérito. 4-3-3 contenção, em esquema de jogo. E vamos ver o time dele, ó. O time dele tá com um bom goleiro na cima no gol, que é bem bugado. Frimpong pelo lado direito na joia roxa, bacana. E a zaga dele tá com o Lúcio e Saliba. Uma zaga equilibrada, né? Um jogador um pouco mais de posicionamento e força, com um jogador de mais força e velo. Pelo lado esquerdo ele tá usando o Mendy. A zaga dele é uma zaga até bem forte, tá? E bem rápida. Diga-se de passagem. A carta mais lenta que ele tem é que seria o Lúcio. Certo? No meio-campo ele tá com Quit e Sidorf. As duas cartas se completam, né? Tem um nível de gameplay bem elevado de marcação. Tô para falar para você que esse meio-campo aqui ele rende muito mais do que a média normal dos meio-campos do jogo. Tá? Até porque, pra mim, esse Ramires é o único jogador com GER baixo que chega no nível ali dos principais volantes do jogo de GER mais alto. Beleza? E o Quit e o Sidorf são duas cartas aqui que são acima da média. Sidorf muito bufado. Quit uma carta bem equilibrada a nível de transição e marcação. Pelo lado esquerdo ele tá usando a carta do som, jogador rápido e finalizador. Pelo lado direito ele tá utilizando a carta do Dembélé, jogador rápido e driblador. E no ataque ele tá usando o Eusebio, finalizador nato. É, manos, é um time aqui que se eu analisar, também estaria naquela condição de barato e bugado, tá? É um time bom que dá para fazer uma gameplay boa sem fazer trapaça? Dá, tá? Dá pra fazer uma gameplay muito boa com esse time. Beleza? É, o que me espanta é a quantidade de vitórias, né? Mas é o que é. A gente também não deve também ficar condenando 100% o cara, dependendo, ele é o gênio da gameplay, entendeu? Nota para ele aqui inclusive, cara, um 9.7, que o time aqui pro nível de conta que tá de maneira geral, tá um time até bom, tá? Eu não mudaria nada não. Proposta do time ele também, time time bugador. Aquilo ali é um time bugador. Vamos olhar o próximo aqui, Vamos olhar agora o nosso amigo Simon. McLaren. McLaren. Vamos olhar aqui. Vamos ver, ó. O McLaren. GR96. É, logo do evento, Totti. Totti. Deixa eu ver o que a gente acha. É, vai ter que ser pelo seu amigo, mano. Vai ter que ser pelo seu amigo. Vamos ver aqui, ó. Link. CS. Vamos ver aqui. Link CS. Link CS. Ó, a gente achou aqui teu time, mano. Tamo junto aí, mano. Obrigadão por mandar o teu time pra gente aí. Certo? É nós. Tá aqui, ó, logo de cara. Ih, caraca, o Botafogo tentando me adicionar aí. Tô querendo muita conversa contigo, não, Botafogo. Tô querendo, não. Olha só, galera, ó. O nosso amigo McLaren também tá no GR96, com nível 44 da conta. Ele tem também um 4-3-3 contenção, né? Esquema bem repetitivo aí nos últimos tempos. Com 114 vitórias no DDA, Internacional 3. É, galera, também não tá jogando aqui o DDA, certo? Lendária 1 aqui no Divisão de Rivais, né? No X1. 326 vitórias, né? Esse aqui já tá mais equilibrado. E vamos olhar aqui o time da lenda, ó. O time da lenda tá aqui com o Neuer no gol. Eu até comentei sobre ele, tá? McLaren. Pra mim, uma carta ainda boa, mas tá vacilando, certo? Com o Frimpong do lado direito, que é uma ótima carta se pensar principalmente. Foi uma carta free, beleza? E eu paria também, independente de ser uma carta que não dá para vender. Jogaria numa joia azul igual você jogou, beleza? Miolo da zaga, ele tá usando o Kim nove 9-3, upado na joia roxa. E o Delete. G9-4, upado na joia verde, né? Que seria a carta de g 9-3. Com o Theo Hernandes pelo lado esquerdo. Galerinha, é um exemplo também de carta bugada pra atuar na lateral? Theo Hernandes, pode usar facilmente que dá bom, tá? Todas as versões do Theo são muito equilibradas. E a zaga dele, galera, é uma zaga de muita força, tá? Força, inclusive, meio intermediária, a nível de velo e a nível de, de força. Beleza? Meio-campo com o Luca Modric, GR94, upado na joia verde. É, Gulitop, 95, upado na joia azul, tirou onda. Com o Emmanuel Petit, GR95. Cara, o custo-benefício do Petit é bom. Não é ruim, não. Apesar de eu acreditar que tem cartas num preço tão parecido, um pouco mais refinadas. Beleza? O seu meio-campo, eu gosto da ideia? Exatamente, o McLaren. Porque ele libera o Gullit para atacar o espaço. Sendo que a carta do Modric flutua bem, e o Petit faria talvez aquele intermediário a nível de transição, defesa e ataque. Beleza? Pelo lado esquerdo, ele tá usando a carta do Som. Top demais, né? Essa carta também é igual a do Kim -Jai, Dois coreanos meta bugados. Com o jazinho de r 96 upado na joia azul. Também sem valor de venda. E no ataque, a única carta que ele tem aqui, que talvez eu não achei tão legal no time dele, é a carta do Voller. Eu, se eu fosse você, McLaren. Sendo muito franco contigo aí, mano, eu ia atrás de um atacante, mano. Eu gosto da ideia da carta do Voller, tá? Eu só não sou tão fã das fintas atribuídas, mano. Pelo seguinte, às vezes eu acho que se o cara utilizar bem o de calcanhar, ele ainda consegue jogar com a carta do Voller. Só que, porém, cara, é que isso aí, mano, é menos de 30% da comunidade, sabe? Talvez ali você buscar um atacante com as quatro de fintas. Eu acho que poderia colocar ali uma cereja no bolo do seu time. Beleza? Mas aí, como você farmou a carta, eu acho que usar é o que vale a pena fazer. Certo? Nota para ti aqui, cara, um 9,7. É um time bom e de custo-benefício, cara. Gosto da ideia. O goleiro, cara, se você me perguntar se eu mudaria o goleiro, cara, eu não sei, sabe? Eu gosto da carta do Neuer, só acho que ela tá ficando um pouco nerfada tem hora que ele tá fazendo umas besteirinhas aí. Eu acho que inclusive o McLaren em alguma dessas semanas aí do evento dos Centuriões, a tendência é a carta do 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 Noé aparecer de novo. Beleza? E se eu fosse te dar um conselho de pegar a carta ali no evento dos Centuriões, eu pegaria a carta do Zico. Eu acho que ela encaixaria perfeitamente aqui, ó, na do Modric, tá? Acho que ela encaixaria perfeitamente aqui. Beleza? Tamo junto aí, tá, mano? Vamos pro próximo aqui, vamos lá? Vamos pro nosso amigo. É. Vamos pro nosso amigo aqui, DGzinho 37 7. Rapaziada, peço desculpas a vocês aí que estão com outras demandas aí na live, tá? Mas a ideia dessa live é realmente acelerar aqui a questão da análise de elenco, tá? Pra gente conseguir olhar o máximo de times possíveis, tá? Peço, inclusive, desculpas a vocês. Mas é a proposta mesmo da live, beleza? Porque como eu pego o tempo que eu olho times nas outras lives e tento espelhar 100% igual aqui de graça. É, às vezes a é prioridade olhar time e tentar olhar o máximo possível. Até ali o horário que eu falei, né? Até umas é, 18h45, 7 horas. Vamos ver aqui, ó. A logo dele é a do Manchester City. JT10. JT10. A Liga é Brazucas. O nível da conta também é não é tão alto. Dá até pra gente achar aqui, eu acho. Tomara, né? Achamos aqui, ó. Vamos olhar o time do Maninha aqui, ó. Galerinha, ó. Outra continha que parece que o cara não tá jogando há muito tempo, não, tá? É, conta nível 35, cara, é estourando um mês. Que o cara tá na temporada. Chegou no G97, top. Com 4-3-3, contenção também. Tá até brincando aqui no divisão de rivais, né? Tá com 126 vitórias. Internacional 1 no DDA. Com Internacional 3, com 67 vitórias. É, mano, o JT 10. Cara, dá pra render um pouco mais desse divisão de rivais. E até foi o que eu comentei com a galera ontem, JT. É... O que que acontece, mano? Que eu sempre falo pra galera Domingo a gente vai ter O final da temporada do divisão De rivais chegando, tá? O que que acontece a hora que acaba A temporada do divisão de rivais? Vem os pontos competitivos Eu aconselho as pessoas A pelo menos Tentar chegar na lendária 3 Por quê? Porque os pontos competitivos A quantidade que você ganha é a mesma praticamente que você ficasse FC Champion 3, entendeu? E qual que é o porém que eu queria ressaltar disso? Ali na segunda-feira, a gente vai ter a nova gameplay do FC Mobile. Essa nova gameplay, ela vai vir com outras coisas além. Ela vai vir com nova mecânica de login diário, aparentemente vai vir com novas missões diárias e a tendência é que os packs da loja dos rivais melhorem junto também. Então, aquela galera que tem uma quantidade de pontos competitivos interessantes, na atualização de quarta-feira, é arriscado se dar muito bem. Entendeu? Então, assim, cara, se você puder, pega essas próximas horas aí, vai tentando galgar algo melhor aqui. Porque pode chegar ali na semana que vem, na quarta-feira, simplesmente vir os packs legais. Lá dentro da loja, e você simplesmente imitar, tirar coisa top, ganhar dinheiro, entre outros. Beleza? Então, fica de olho nisso, tá? Vocês aí que às vezes abandonaram a temporada dos rivais. Beleza? Tenta ficar pelo menos lendária 3, que é uma dica aí de, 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 de bobo pra vocês. Beleza? Vamos olhar o time dele aqui, ó. O time dele tá com Alisson no gol, Alexander Arnold e Ben Sembani. Do lado esquerdo, Lúcio e Dante na zaga. Cara, O JT, assim, mano, eu acho que pro divisão de rivais que você tá, a sua zaga tá boa, tá? Não é uma zaga ruim. Apesar disso, cara, eu olho uma zaga com Dante, Lúcio e Ben Sembani, eu acho que é uma zaga lenta, tá? Muito lenta. Eu tenho até medo, por exemplo, de você se expor a contra-ataques e simplesmente tomar gol nessa transição. Eu, se eu fosse você, talvez, cara, daria uma olhada direitinha aqui nessa zaga, essa carta do Dante aqui, que é uma carta com valor de venda, eu venderia essa carta e compraria ali um Ledley King, tá? Um 9-3 ali upado. Que eu acho que vai fazer muito mais vantagem que esse miolo de zaga seu com o Ben sem banner do lado esquerdo, que é meio lento. Ele é bom para marcação? É, mas é muito lento, entendeu? Então, assim. Eu de bobo te daria essa dica aí para sua zaga, tá? Compra a carta do King Herói 93. Aquela carta é muito bugada. Talvez, se não for aquela carta, vai no Saliba 91, também é muito bugado. Sua zaga vai para outro nível. Beleza? No meio-campo você tá utilizando Barelli e Rodri, que eu gosto das duas cartas, apesar de acreditar que você não tem uma construção de jogo boa, e eu acho que isso vai pesar o um nível um pouco mais alto dos rivais. Eu, se eu fosse você, sei lá, mano, buscaria talvez um Zika MC. Se você quiser continuar jogando aqui com o volante gatuso, tá? Encaixaria aqui, talvez, no lugar do Rodri. para você ganhar uma transição melhor. Uma qualidade de refino melhor. Beleza? Pelo lado esquerdo, você tá usando o Kivara Linda. Que eu acho que é uma carta boa. Apesar de eu acreditar que o som. Se tem como utilizar. E tem como vender essa carta? para mim é mais jogador, tá? Você vai ter mais ali sucesso a nível de transição, contra-ataque, finalização, que o Kivara que Lindo, apesar dele ser muito bom, certo? E Cubo do lado direito, bacana. Com o Haaland no ataque. É, cara, o Haaland, mano, eu também não sou tão fã das cartas dele, não. Eu acho que, por exemplo, cara, é... pra usar o um Haaland é... na joia é... roxa. Eu usaria um Ronaldo 94, o Pado dependendo. Pra mim é muito mais jogador, certo? Mas aí dá uma analisada nisso com calma, que a sua conta aqui é uma conta de alguém que não tá nem tanto tempo na temporada, entende? Tudo isso que eu te falei, eu acho que pra esse momento você não precisa. Mas quando você chegar numa divisão um pouquinho mais alta, a tendência é que isso, isso comece a cobrar. Belezinha? Eu nem vou te dar nota aqui não, mano, porque teu time é muito iniciante. Beleza, meu mano? Tamo junto aí. Exatamente, João Arruda. Poderia estar tá usando qualquer outro atacante. Mas isso, João, é coisa de iniciante, mano. É iniciante, às vezes, que ele entra no FC Mobile, ele acha que a vida real é igual à vida do game. Entendeu? Então, assim. A tendência é que o Maninho encare como o Haaland fosse o melhor jogador do jogo. Entendeu? E o Haaland, cara, é, por exemplo, eu não gosto nem da versão dele no offset. Pra mim não serve. Eu não acho uma carta assim. Que me entrega algo, pelo menos pra minha gameplay, que seja atrativa. Por exemplo, para mim hoje, para usar um Haaland 9-7, prefiro às vezes até um atacante mais barato, um Forlan da vida. Que eu acho que para nível de gameplay pode te entregar uma variação de jogada muito melhor. Entendeu? Então assim, vai de cada um. Beleza, meu mano? Mas ele é iniciante, cara. Então assim, dá para ele brincar ali com a carta, mas tem carta muito melhor. Beleza? Vamos olhar aqui agora, Mari Feitosa. Amigo da liga, Ali. Ali é... Gênios. Vamos olhar aqui, ó. Ali Gênios. Será que a gente acha aqui? Deixa eu entrar aqui e voltar. Deixa eu exprimir umas solicitações aqui. Rapidinho aqui, galera, ó. Deixa eu exprimir umas solicitações aqui. Ali Gênios. Aligênios. Deixa eu ver aqui. Aligênios, não tá achando? Oh, pior que é um nome bem diferente, né? Pior que é um nome bem diferente. Será que é Aligênios97? Porque veio tudo junto, né? Aligênios. Geralmente, quando vem assim, eu sempre imagino que o que tá colado aqui é o Ger da pessoa. Nunca é o um nome, ó, mas é o um nome. Eu sempre imagino, galera. Quando a pessoa me manda assim, que 97 é o Ger. Tipo assim, eu sempre penso isso. Que às vezes não coube na mensagem, a pessoa mandou ali, era o Ger. O nome é Matheus. Matheus, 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 Matheus. Matheus, geral 96. Eu não sei vocês, galera, mas eu sempre penso isso. Eu olho assim e falo assim, pô, mano, será que isso aqui é o Ger do mano ou é o Nick que é tudo junto? Aí eu sempre tento olhar, ó. Galerinha, eu não tô conseguindo ver o divisão de rivais dele como tá. Beleza? A nível de X1. Mas assim, galera, Ger96 aqui, é o ideal seria ele estar tá no mínimo numa lendária 3 ali. Beleza? Ainda mais pro nível 45 da conta, já dava pra ter chegado ali na Internacional 1, hum, lendária 3. Beleza? Ele tem 100 vitórias aqui no DDA. Ok. E vamos olhar aqui o time dele. 4-3-3 contenção. Ele tá usando a carta do Hart no gol, que ele upou pra joia verde, né? Eu, particularmente, ainda não testei essa carta. Quero testar hoje ainda, inclusive. Certo? Geralmente as cartas do Hart são bem bufadas. Pelo lado direito, na zaga, ele tá usando The Elite na lateral. Com Rubem Dias, Lúcio e Nuno Mendes. Assim, ah, ô. Ô Matheus, cara, é, eu não sei se eu usaria um delete na lateral. Até te dando uma ideia, se você tiver uma possibilidade de farmar aquele Bradley lá da troca, ou então esperar a semana que vem pegar a carta do Lam para colocar aqui, eu acho que rende mais. Sobre nível de qualidade da carta, pra mim eu não sei se o delete ele tá bugado. Mas a carta tá melhor a nível de gameplay do que a do Lúcio, beleza? Até para jogar da aérea, certo? Sobre o Rubem Dias, cara, talvez da zaga eu manteria. O Nuno Mendes, talvez eu manteria também. E é isso, beleza? Mas dá uma olhada aqui com calma nessa situação aí. Na semana que vem, quando vier a carta ali do, do Lã. Se você tiver a opção de pegar ele como lateral direito, pode ser a boa, beleza? É, Ander Herrera com De Bruyne, é um bom meio campo, né, o Ander Herrera geralmente as cartas dele espelham comportamento mais de volante, né, numa linha de transição ali com bastante técnica, com o Raikkonen aqui na volância, bacana, gosto da ideia desse meio campo aqui, apesar de ter uma carta que ela é bem diferente. Que linda pelo lado esquerdo, bacana também, com o Foden, esse Foden aqui, cara, isso aqui é uma besta, mano. Essa carta aqui é, é uma das melhores cartas que a gente tem no jogo para quem gosta de bugar lance pela lateral. Isso aqui é incrível. A velocidade, a intensidade de jogo desse maluco é completamente absurda, tá? Nem a carta 9-4 consegue ter a mesma intensidade que esse cara. Beleza? E ele ganhou ainda num pack gratuito. E o Vole é com quatro de fintas no ataque. É, mano, assim, Matheus, sendo muito franco com você, o único local aqui que mais ou menos eu questiono o seu time é na zaga. Eu não sei, por exemplo, mano, se eu usaria um delete de lateral. Sabe? O, o delete, cara, ele é muito. A tendência dele é que ele seja muito brucutu e lento. Ele não seja uma carta rápida. Então, assim, cara, é, é torcer pra ele ser um cara que talvez ele não vai sair daqui, vai ficar plantado, e torcer pra hora que você enfrentar os Vini Júnior, Coringas de Inverno, aí no X1, você não entrar de primeira. Que se você entrar de primeira, mano, o gol é certo, tá? Porque o Ruben Dias e o The não seguram isso aqui, não. Beleza, meu mano? Eu não sei o se seu divisão de rivais aqui. Mas assim, cara, se você estiver ali no lendário no Internacional 3, um lendária é 3, seria uma nota ali 9,6, tá? O seu time. O timezinho é bom. Mas precisa de umas cartinhas ali em algumas funções. Tipo a zaga ali, tá? E como eu não testei o Hart, cara, não sei se a carta tá bufada. Por exemplo, o O Black, cara. É, na versão do Boas Vindas, ele era bugado. Na versão do um Tote, ele era bugado. Na versão da Liga dos Campeões, ele tá uma negação. Entendeu? Então, assim, realmente é importante testar a carta. Sabe? É, vamos olhar outro time aqui. Você tá FC Champions aí? Você é, tá FC Champions? Rapaz, tá jogando muito. Aquelas dagas ali é difícil. Bacana. Tirou onda. Tá, tirou onda. Se bem que ultimamente é FC Champion, cara, é aquele papo de sempre. Metade cruza e metade fica jogando com o time bufado, né? É, é isso. Vamos olhar aqui o Arthur Vinícius. Não tô falando que é ser o caso, não. Mas com aquela zaga ali, é difícil, hein? Com aquela zaga ali correndo com um saco de cimento nas costas. Na ponta direita ali, é difícil, hein, mano. Aí eu não sei se você vendeu carta que você tinha, alguma coisa do tipo, mas te admiro. Vamos olhar aqui o time do nosso maninho, né? É o Arthur Vinícius. Vamos olhar. É. O Rafael Silva. Salve, Lenda. Deixei meu dedo, cruz. Lá ele, Jesus é mais, senhor é mais. Tamo junto, Rafael. Obrigadão pela doação aí, Lenda. Obrigadão mesmo, tá, mano? Sextou, partiu, sextou. Mano, eu até queria fazer live mais tarde, Rafael. Mas a Júlia veio aqui pra casa e já viu, né, mano? Tem que dar uma atenção pra Morena. Comprei uns petisco, Fazer um negocinho legal. Porque amanhã ainda é aniversário do meu irmão. Mas aí amanhã a gente continua com o vídeo. E brigadão, mano. Bo bom final de semana pra você. Domingão a gente tá de volta lá no canal 2. Ó, no canal 1. Um. Belezinha? Tamo junto. É... O Arthur, galera, ó. Geral 9.8. Nível 70 da conta. 4-1-2-1-2 fechado. Tática top, né? Que geralmente aproxima o meio-campo, como eu falei. Volante, dois MCs, um meio armador. Dois laterais, zagueiro, dois atacantes. Lendária 2, com 459 vitórias. FC Champion 3, com 388. Top demais, tá? Bem bacana mesmo. É uma pessoa também que provavelmente tá jogando desde o início da temporada. Aí ele fez o seguinte, ó. O que eu comentei com a galera, ó. Ele lançou a carta do Vandersá no gol. E pra mim, é o que eu já comentei com vocês, ó. Para mim, até hoje, um dos melhores goleiros do jogo, mesmo nessa versão de geral 8-9, tá? Um dos mais consistentes a nível geral de gameplay. Pelo lado direito, ele tá usando a carta do Calo Aberto, que é bem top também. O Pada fica com bastante velo em nível físico, fica cada vez mais alto. E pelo lado esquerdo, ele tá usando o Mendy, brabo, barato e bugado. No meio da zaga, ele tá com o Lucy Van Dyke. Seria uma zaga mais equilibrada aqui a nível de gameplay, né? O Lúcio um pouco mais de posicionamento e bote curto. O Van Dyke um jogador ali o mais intermediário, que ele consegue fazer tanto a questão de velocidade, quanto a questão também de posicionamento. Volante, Gattuso upado aqui com 25 níveis de XP na joia vermelha, deve ficar muito bugado, porque essa carta já é bufada pra caramba, né? Ela é muito melhor a nível de gameplay que a própria ficha propõe, até se você usar uma carta dela 9-5. Com o Belo Engudo 9-9, custo-benefício, e Marquise também no meio-campo. meio-campo bem equilibrado. Um jogador mais de construção e com uma velocidade intermediária. E um jogador um pouco mais intermediário de maneira geral, com muita velocidade. Zico na armação das jogadas, que eu acho que pode ser uma excelente opção para quem não quer pegar o Zico dentro do evento e ter uma carta com valor de venda, né? Até na joia laranja, ele tá custando 100 milhões de coins. Cruyff e som no ataque. Eu acho que é um ataque que se equilibra. Apesar de eu acreditar que o Cruyff, para mim, ele faria às vezes melhor de um meio armador. Mas as cartas dele estão finalizando muito. Então, colocar no ataque também não acho loucura. E ainda tem bastante físico, né? Seria ali as duas cartas de icons que são usáveis ainda. Rapaziada, o time do Maninho aqui, apesar de ter algumas cartas bugadas, é um time com tendência a ser intermediário, tá? Ele é um pouco ali a nível de custo um pouco elevado. E a nível de cartas ali intermediárias, custo-benefício também elevado. Digamos que o meio a meio, né? Gosto dessa ideia de time, tá? Gosto dessa ideia de time, que tem muita carta, por exemplo, que tem GER muito alto e não rende nada a nível de gameplay às vezes, com uma carta às vezes de GER mais baixo rende. Por exemplo, o exemplo mais claro que a gente tem aqui no jogo é o Vander Sai e o Mendy. O Mendy hoje para mim ainda é um dos melhores laterais esquerdos do jogo e o Vander Sai é um dos melhores goleiros. Sendo que são de fases mais ultrapassadas do jogo. Nota para ele aqui, cara, de maneira geral, uma nota 9.9. Gosto da ideia do time dele, gosto da estrutura, acho as cartas interessantes, tá? E ainda acho que ele conseguiu o equilíbrio perfeito entre cartas mais caras e cartas custo-benefício. Beleza? Tamo junto aí, tá, meu mano? Vamos olhar mais times aí, ó. O, o melhor do jogador, o melhor jogador de fang do Brawl. É novo inscrito. Salve, meu mano. Seja bem-vindo aí ao Multiverso do Invictus. E todos vocês aí que estão no Multiverso aqui, galera. A proposta desse canal é um canal diferente, tá? Se você não acompanha os vídeos daqui, é corte, gameplay de jogador, outras coisas diferentes. A série do zero, aquela continha que eu monto na raça, ela é aqui agora também. Então, se você é inscrito no canal Invictus, vem pra cá. É uma maneira diferente de fazer o canal Invictus. Beleza? Eu até digo para vocês que hoje eu gosto muito mais de gravar para esse canal do que para o outro. Porque aqui é o que eu gosto de fazer, tá? E o conteúdo também é de FC Mobile, beleza? Tamo junto aí, é nós. É, vamos olhar o time aqui do nosso amigo Ezequiel, pô. O Ezequiel brotou aí na live, ó. A lenda aí, ó. Salve, Ezequiel, Brabo. Tamo junto, mano. Vamos olhar o teu time aí, ó. Pô, passou aqui pra mim agora, ó. Eu sei que tem mais gente aí que tá acostumado a frequentar as outras lives, galera. É, mas no geral aqui. A gente. A gente. Digamos que. que Essa live é mais corrida, tá? Eu até peço desculpas a vocês. Beleza? Mas aqui, ó, pelo que eu tô olhando aqui, você montou uma outra conta, né? Você tinha comentado comigo, né, meu parceiro, que você tinha montado uma outra conta que você perdeu a sua, né? Você tinha feito aquele esquema de pagar um mano pra fazer trade pra você. Não façam isso, tá? E acabou perdendo a conta. Aí você falou que você tá com 200 milhões em caixa. Acho interessante, né? Uma graninha bem legal. G93, pode espremer um pouquinho mais aqui. Nível 24, ok também, mas dá pra jogar um pouco mais. 4, 1, 2, 1, 2, fechado. E vamos olhar aqui o time dele, ó. O time dele tá com Oise no gol. Uma carta ok, né? Digamos ali que seria uma carta pra transição. Eu talvez, Ezequiel, é, abriria a mão desses 200 milhões de coins e compraria o Vandersal e o Pado, tá? Eu faria isso, pagaria ali uma média de 19 a 22 milhões e teria uma carta mais equilibrada no gol. Como que Eleson, Danilo Pereira e Córdoba. Talvez são uma cartinha que você ganhou grátis aqui também. Usaria essa zaga? Talvez. Acho que a reação do Córdoba é boa, mas às vezes eu acho que ele peca um pouco a nível de estatura, né? Mas eu acho que na próxima gameplay aí, com certeza, deve ser uma carta que vai render até muito mais. Mudaria alguma coisa aqui na zaga pagando? Não. Só o que eu falei, a questão do goleiro. Meio-campo com Savic e Pablo Barrios. Meio-campo, parece que você ganhou as cartinhas e jogou aqui. Volante, Pilo. Excelente carta. Eu acho que pode ficar no seu time aí a médio prazo. Ever. Com Bernardo Silva de Meia Armadura Pado. Ok. tá? Talvez não paria mais do que isso. Depay e Rodrigo no ataque. O Rodrigo aqui jogando numa posição secundária, né? Que seria de atacante. Que eu acho que é um, que é um ataque equilibrado. Talvez se eu ganhasse um atacante melhor. Eu colocaria aqui no lugar do de que eu acho que a única coisa que ferra ele é esse 35 de perna boa é o, o Ezequiel continue iniciante mano é isso é reconstruir o teu time mano e não cair mais nessa mano tipo assim se alguém chegar para você Ezequiel e te dizer que vai fazer trade para você na tua conta e vai te dar dinheiro cara não acredite nisso ninguém dá dinheiro de graça para os outros é, é, é de qualquer maneira tá meu parceiro é vocês aí galera que são às vezes um pouco mais inocentes, começaram há pouco tempo no jogo, não tem uma rotina 100% trabalhada no jogo, tem uma continha ali às vezes de r 95 G96, não deem a conta de vocês na mão de ninguém para fazer trade para você. A pessoa vai te roubar. Beleza? E ainda assim, não dê nem pagando, que ela vai te roubar. Beleza? Tamo junto aí, Jamais dê a sua conta na mão de ninguém. Certo? Vamos olhar aqui o time do nosso amigo agora, do... do nosso amigo Paulo Henrique. Paulo Henrique Santiago. É, Santiago é um nome comum hein, Paulo Henrique. Santiago G95 Timão. Eu mal tenho tempo, mas vou tentando. E Paulo, Paulo, pra mim, mano. É o ruim é achar aqui, cara, o teu nick. O ideal seria que você ter me mandado alguém da sua liga, mano. Santiago, mano, eu não vou achar. Sabe? Não é nem porque eu não quero. Eu sempre peço a galera pra mandar. Quando o seu nome é muito comum tipo, é, é Botafogo, Santiago, Bernardo. Entra na liga, pega um nick diferente de alguém e me manda. Que eu entro na liga, acho a pessoa e acho você. Porque assim vai ser bem difícil, cara. Posso até tentar, cara, mas é praticamente impossível, ó. Nem acha. Pra você ter ideia, nem acha. Entende, meu mano? É. Aí você comentou aí, ó. Mal tenho tempo, Invictus, mas vou tentando. Paulo, assim, meu mano, eu acho que tudo na, na, na questão do, do FC Mobile é a maneira que você administra o que você faz. Beleza, Paulo? Por exemplo, cara, eu acho que atualmente o jogo tem muita atividade para fazer. Entendeu? tanto que eu tenho duas contas atualmente, cara. E para gravar vídeo, pra editar vídeo, para postar em rede social, para fazer capa, para postar, para ver horário, para meu irmão, é um samba de maluco para ter essa rotina toda que eu tenho. Entendeu? Mas assim, mano, eu não posso chegar para você e dizer que todas as pessoas têm as mesmas 24 horas, que por exemplo, o um milionário, ele não tem as mesmas 24 horas que alguém que trabalha entendeu? Até porque ele é milionário, ele pode pegar um avião, dependendo do helicóptero e comer o horário que uma pessoa ficaria no trânsito no ônibus. E ele pode ter mais tempo que a outra pessoa. Então as 24 horas não são as mesmas. Mas o porém, cara, é que o FC Mobile de maneira geral, ele é um jogo que dá para você aproveitar bem o seu tempo, selecionar o que é para você jogar e o que não é para você jogar naquele momento e simplesmente progredindo. Entendeu? E até, mano, o bom dessa temporada é o que a gente tava comentando agora há pouco quando eu vi o nick de um maninho, tá? É. Por mais que você fique tempo sem jogar, sabe? Você tá perdendo muito pouco na progressão. Então, assim, dá para às vezes você fazer o que tem que ser feito, deixar às vezes o que é para longo prazo mais de lado, entendeu? E simplesmente evoluindo da maneira que dá. Beleza, meu mano? Mas aí é isso, mano. Você tem que jogar no tempo que você tem. Ainda bem não adianta você abrir mão das suas atividades do dia a dia para poder jogar FC Mobile, que isso aí é errado. Beleza, mano? Vamos olhar outro time aqui, ó. É... O Marcelo Francisco de Almeida. Quero passar Pelé pro ataque e Zico pra meia armador. Cara, eu acho que dá, o Marcelo. Eu acho que dá, mano. Eu acho que dá fácil, mano. Eu faria. Eu tentaria. Certo? Vamos olhar aqui o Sombra, o Marcelo Nascimento. É, Sombra? É, mano, também é nome comum, cara. Será que a gente vai achar? Ele falou que tá usando a logo do boss. Mas achar a Sombra que é o problema. É, galera, aí. Às vezes a pessoa ganha a oportunidade aí da análise, ó. Mas acaba que, infelizmente, a gente pode não achar, mano, ó. Não mandou o nick da liga diferente? Então a gente vai pro próximo. Infelizmente, né, cara? Infelizmente. Vamos ver aqui agora o nosso amigo Space. Vamos ver aqui, ó. Space. É flick. O nick dele é flick. Vamos ver aqui, ó. Mas é questão de, de, de a pessoa fazer o que dá, mano. Não acho que a pessoa também. Tem que ficar desesperada que ela tem que jogar tudo se ela não tem tanto tempo assim, não, mano. Atualmente o UFC tá com muita atividade, mano. Eu tô tentando intercalar várias atividades que eu tenho que fazer. Por exemplo, uma parada que eu tenho feito é. Eu parei de jogar o divisão de rivais. Pelo menos no primeiro momento, tá? Mas eu vou tentar equilibrar isso para pegar ali alguma divisão top no final de semana. Pra pegar os pontos competitivos. Mas, por exemplo. Eu intercalo quatro coisas de uma vez dada só. Eu compro uma carta para testar, eu vou ali para ranqueada do acesso da UCL, ao mesmo tempo que eu jogo a ranqueada, eu testo a carta, ao mesmo tempo <laughs> Ao mesmo tempo que eu testo a carta, eu cumpro missão diária que é jogar divisão de rivais e vai fazendo tudo junto. Sabe? Porque se você for fazer atividade por atividade, mano, Dá tempo não. Dependendo do tempo que a pessoa tem, ferrou. Beleza? Vamos olhar aqui o time do Flick, ó. O Flick tá no G98, nível 52, com 4-1-2-1-2 aberto. No caso dele aqui, galera, ele tá utilizando meia-direita e meia-esquerda. Certo? É, ele tem 152 vitórias. Internacional 1, a gente ignora que a galera tá abandonando. Lendária 3, ó. FC Champion 3 com 375 vitórias. Pra G98, bem top. Vamos ver aqui o time dele, ó. O time dele, ele lançou o Black aqui no gol. É o que eu já comentei, tá, Flic? Eu tô usando, mas é aquele papo. A minha opinião sobre o Black, ela não mudou até hoje. Acho que ele tá uma carta bem nefada, certo? E eu acho que isso tá acontecendo exatamente porque ele é muito de graça. Pelo lado direito, ele lançou a carta do Carlos Alberto, que ele ganhou, né? Ainda upou na joia azul, bacana. E tá usando o Lúcio aqui de lateral esquerdo. É, mano. É, eu acho que das cartas aqui, mano, não seria mais vistosa para jogar aqui não. Talvez eu jogaria até o Maldini na lateral esquerda e jogaria o Lúcio pro miolo da zaga com o Van Dijk. Sendo muito franco com você, cara, porque a gente sabe que o Maldini, ele tem posição secundária de LE. E eu acho que o Lúcio não tem tanta intensidade para essa cobertura de lado de campo não. Mas aí é questão talvez do gosto do mano, né? Até porque ele já deve ser campeão 3. Na volância ele tá usando o Matthaus sendo que a zaga dele é uma zaga de muita intensidade física, né? Com o Ned VED Jairzinho, improvisado de meia-direita. Ok, apesar de tudo dá pra usar, eu acho que você não perde tanto não, até porque ele tem posição secundária para isso. Na armação das jogadas ele tá usando o Okocha, né? Aquele Okocha que apesar do ser mais alto tem uma dedicação zoada, mas eu acho que de maneira geral as cartas do Okocha todas são boas, né? Às vezes o que quebra é a dedicação. Com o Eusebio Sanches no ataque. Mano, por incrível que pareça, Flix... Pode, pode, Flick, posso te dar uma ideia? Eu acho esse ataque bom, mano. Por incrível que pareça. Porque, assim, mano, apesar de o Sanches não ser um cara com tanta estatura, ele é o cara que é quase um atacante de área. Ele é um centroavante. A dele é do Ronaldo, por exemplo. Então, assim, se você encaixa um Sanches com o Eusébio, seria uma dupla perfeita, apesar do Sanches não ter tanta estatura, assim. Sabe? Seria um, um atacante com um atacante um pouco mais de velo e intensidade. Bacana, mano. Um time bem estruturadinho. Só a zaga aqui, mano, que é a questão que eu te falei. O goleiro, cara. Mas aí, como você já tá também, FC Champion 3, mano, aí já são outros 500, né, meu mano? Nota pra ti aqui o um 9.9. É. Vamos olhar outro outra aqui. Vamos que vamos, ó. Vamos olhar o Cauan Lima. Vamos olhar o Cauan Lima. Cinco dias que eu voltei a jogar, Cauã cara é nada mudou meu mano eu não sei quando você parou tá eu não sei como é que tá o teu time mas se tem uma dica que eu posso te dar jogar jogar pegar as compensações grátis e evoluindo ali com as trocas entre outros tá e se você tiver disposto a gastar dinheiro que é uma dica não gaste. Ah, porque eu acho que quem gasta dinheiro deveria ter muito mais vantagem do que tá tendo. E não está tendo. Beleza, mano? Aí eu não sei se na atualização de gameplay as coisas vão mudar. Entendeu? Aí talvez ali podem melhorar os pacotes. Podem melhorar o custo do jogo. Aí com certeza talvez possa ser interessante para você. Mas no geral, se separou aqui, ó. Com o G95. Jogou pouco, divisão de rivais. Nível 27. Nível 27, cara. Você não tem um mês de... Você não jogou um mês FC Mobile. Sabe? Não jogou um mês. Nível 27 da conta, cara, você pega com umas duas semanas ou até menos. Tá? 4-3-3 contenção é uma boa tática. Então, assim, pra começar, mano, jogar. Beleza? Aí você tem o Raya no gol. Que talvez você pegou várias duplicatas e jogou no gol, né? Jogou em cima dela. Eu, particularmente, tenho um bode com cartas assim. Mais ou menos ao nível do Raya. Tá? Eu acho ele muito baixo. Goleiro, pra mim, tem que ter no mínimo 1,89. Beleza? Não usaria um goleiro de 1,83. É pedir pra tomar gol. Entendeu? Mas aí eu acho que pro nível de gameplay que você tá, eu acho que nem vale você ficar desesperado pra trocar. Eu acho que vale a pena você jogar. Você tá com o Ben White na lateral direita. Ótima carta. Com o João Cancelo na esquerda. Ótima carta. Danilo Pereira e Sérgio Ramos seriam uma zaga boa. Teria uma zaga boa pro nível que você tá. Que eu acho que não é uma defesa com nível de velocidade tão bom. Entendeu? Eu acho que, inclusive, assim, cara, eu gosto da ideia de usar o Ramos, mas eu acho que eu encaixaria ele, por exemplo, com Saliba. Eu não sei se eu colocaria ele com Danilo Pereira, não. Tá? Seriam duas cartas muito físicas e com pouca intensidade de jogo. Mas é aquele papo. Eu acredito que pro nível que você tá, não tem que trocar. Beleza? Meio campo com o Luka Modric e Gundogan. Duas cartas técnicas, passadoras, sendo que uma é mais veloz e a outra é um pouco mais de posicionamento. E Tio Rê. O meio-campo não tá ruim também, não. Só pelo lado esquerdo top. Rafinha, eu não sei se eu uparia. Apesar de eu acreditar que é uma carta bugada. E o Depay no ataque. É, mano. Assim, cara, é eu acho, mano. Que no seu caso aqui, Cauã, é jogar, mano. Tipo assim, jogar. Sabe? Eu acho que você tem aqui um início de uma conta, sabe? Eu nem consigo dizer para você, Kawan, que você jogou tanto tempo FC Mobile assim, cara. Porque nível 27 da conta, mano, em menos de duas semanas a pessoa pega isso. Então você jogou talvez uma semana e meia ali, parou de jogar, entendeu? E voltou a jogar agora. Então é o que eu te falei. Eu acho que vale a pena você ir evoluindo, fazendo trocas, jogando evento, não gastando dinheiro. E a médio prazo você vê o que, é que vale a pena. E se você tiver que mudar algo aqui, mexer por exemplo na estrutura do seu time, é com mais volume de gameplay, que nesse nível de divisão de rivais aqui não tem nem por que mexer no time. É jogar porque infelizmente, Cauã, é aquele papo de sempre. A galera nesse nível que você tá é muito fraca, sabe? Se você tocar a bola na Internacional 3 2 e 1, só de você tocar a bola você ganha de todo mundo, tá? Só de tocar a bola Fazer o tic-tac. Toca, passa, toca, passa. Você não precisa cruzar, você não precisa fazer nada. Entendeu? Só tocar. Beleza, meu mano? Tamo junto aí. Vamos olhar outra aqui, rapaziada, ó. Vamos olhar agora do nosso amigo Pedro Gameplay, a lenda. Também é um mano que sempre vem aí nas lives com a gente. Pô, brigadão, hein, Pedro, pela presença aqui na live, mano. Brigadão mesmo. Vamos olhar aqui, ó. O... O nosso amigo Pedro. O amigo dele é esse aqui. Agora a gente vai entrar na liga e olhar o time dele. Salve, salve, Pedro. Rapaziadinha, 298 pessoas on, cara. Eu fico muito feliz com essa moral que vocês estão me dando. Quer me dar uma moral melhor? Aperta o joinha aí, mano. Aperta o joinha, pô. Você faz a gente continuar fazendo esse trabalho legal aqui de fazer uma live de graça só só você mandar seu nick aí que a gente olha entendeu? Se você quer mais vezes isso eu dependo que você me apoie sabe que às vezes não vale tanta pena a gente fazer isso aqui porque às vezes o apoio ele é engatinhando entendeu? Amanhã por exemplo tem sorteio de dois Neymar você não quer ganhar o um Neymar Ô Neymar Segue a gente no Insta, segue, é, se inscreve no canal 1, se inscreve no canal 2. Conteúdo é o que não falta pra vocês. E eu acho que você tá marcando touca. Só isso. Vamos olhar o Pedrão aqui, ó. Geral 98, nível 68, top. 4-1-2-1-2, fechado. Ele tem aqui, ó. Aproximadamente 700 vitórias no Divisão de Rivais. Quase. Bem bacana. FC Champion 3, bem top. E vamos ver aqui o time dele, ó. Time dele tá com um ótimo goleiro Donaruma no gol, tá? Pra mim, o Donaruma também é um goleirinho meta pro momento. Até hoje é uma carta que rende bem, mesmo sendo de um evento que já tem tanto tempo. Frimpong do lado direito sem o pa talvez é aquele que ele ganhou ali no evento do Tots. Bacana. Talvez o Frimpong sem o Pedro, é aquilo que eu já comentei contigo. Ele vai ter um pouco de desnível físico. Apesar de eu acreditar que ainda é uma carta boa, certo? Miolo da zaga meta, ele tá usando o bom zagueiro Rubem Dias com o Bugado Blanc, excelente, com o Theo Hernandes do lado esquerdo. Seria uma zaga mais pautada em físico, tá? Talvez não tanto em velocidade, mas é uma zaga bem top que eu usaria, certo? Volante, ele tem a carta do Rodri, que ele pô aqui no 9-9. Acho que na contenção é uma carta bem bacana, apesar de não ser uma carta tão leve, por exemplo, quanto o Mataus, com Marquísio e Sidorf no meio-campo. Que seriam duas cartas meta para a linha de transição, tanto para marcação quanto defesa. Meio armador Kaká, que é nessas aqui que eu gosto da carta, tá? Eu prefiro ele jogando mais espetado ali perto dos atacantes que jogando numa linha de meio campo, que talvez ele tenha que recompor o corredor, tá? Aqui eu acho bem interessante, com Diego Forlan e Eusébio no ataque, que também é um ataque meta, né? O Forlan fazendo às vezes mais de um centroavante ali, e o Eusebio fazendo, às vezes, mais de flutuação. Auxiliando, talvez, o Kaká na transição. Perfeito, mano. Perfeito. Nota pra ti aqui, cara. Sem sombra de dúvidas também. Um nota 9.9. Excelente, tá, mano? Coisa linda, cara. Absurdo o time aí, tá, Pedrão? Gostei bastante do time. Também não mexeria em nada ali, não, mano. Também não mexeram em nada ali, não. Vamos ver a outra aqui, ó. HG Gameplay. Vamos lá. É... HG Gameplay. Analisa o meu time. HG. Play oficial. Vamos ver aqui, ó. HG. Play. Oficial. A logo dele é do Real Madrid. É, mano, assim, o HG. A gente pode olhar o teu time, cara. Porque, assim, mano. É, com essa classificação aqui do divisão de rivais, mano. É bem complexo. A gente olhar um time. Que tem. O nível 59. Praticamente não subiu nos rivais. E tem o GER 93 Então, assim. A não ser que tenha alguma coisa muito diferente aqui por trás. Não tem muito o que fazer, entendeu? Porque. Se a gente melhora o nosso time de maneira geral, ele é pautado em melhorar no divisão de rivais, ou no ranqueado. Ou então você disputar ali talvez um acesso da UCL. Beleza, meu mano? A sua tática é uma tática boa. E vamos olhar o time dele aqui, ó. O time dele tá com o Neuer no gol. Bom goleiro. Tripper do lado direito. Já acho que é uma carta um pouquinho ultrapassada, tá, mano? Essa carta aqui, inclusive, na época que ela foi lançada, ela já não era isso tudo. Agora, talvez não seria uma carta que eu investiria tanto nela. Se você tiver a oportunidade de pegar a carta do Lan, eu pegaria. Com a zaga com o Campbell e Maldini. Também uma zaga top. Com o Di Marco do lado esquerdo. Pelo visto aqui, galera, ó, ele comprou a carta que eu ganhou do Maldini com valor de venda. E o Campbell, galera, também ele comprou ou ganhou ali com valor de venda, tá? O miolo da zaga é bom, o goleiro é ok, as laterais são fracas, certo? Meio campo com Thialhanoglu e Bernardo Silva. Duas cartas extremamente lentas. Não usaria hipótese alguma. Nem para brincar, tá? Talvez ali eu colocaria um cara de mais intensidade. para poder meio que equilibrar essas ações de meio campo. Tendo a oportunidade de pegar o Zico. Pega o Zico e encaixa ele aqui. Pode ser que não melhore a agilidade. Mas minimamente vai equilibrar algumas ações. Beleza? E Bellingol na linha de transição. Ok. Rivaldo do lado esquerdo, que ele pegou grátis. Jairzinho que ele não pegou grátis, que ele comprou. Essa carta aqui eu ganhou. E Ronaldo no ataque. É, mano, assim, cara, é um time o HG que ele é bem legal se você parar para analisar. Mas ele é um time, cara, igual eu sempre repito aqui, mano. Que ele não tem tanta funcionalidade. E quando você vê um time bom desse aqui, com algumas cartas bacanas e que a pessoa não dá funcionalidade, não sei pelo motivo, eu fico até meio triste, cara, porque assim, é, montar um time assim, com essas cartas, com esse valor de venda, é... e não jogar, deve ser alguma situação, talvez, do seu celular, não ser o um celular compatível, você jogar no PC, ou às vezes você ser um cara que não é tão engajado no jogo. Eu entendo completamente, cara, mas é bem triste, mano. Ver um time tão legal, com umas cartas tão legais que eu gostaria de ter, que a pessoa sequer, assim, joga. Sabe, meu mano? Mas é isso. Beleza, meu mano? O Iago Santos analisa minha conta. Iagão, meu querido, obrigadão pela sua doação, meu mano. É, eu já avisei para rapaziada aqui. Vou falar para você o seguinte, meu mano: se você quiser ter a sua conta analisada no domingo, só você completar com um real, porque o valor mínimo da análise é três reais. Só que hoje, cara, é o primeiro final de semana do mês. No primeiro final de semana do mês, a proposta aqui do canal é não pegar a doação para olhar time. Entendeu? É só de graça. Por quê? Pra aquelas pessoas ali, mano, que às vezes não tem condições de doar, elas terem uma oportunidade também. Beleza? Se você quiser que no domingo a gente olhe o teu time, só completar aí. Beleza, meu mano? E sempre lembrando a vocês, galera, que todo primeiro final de semana, essa é a proposta, tá? Já é a quarta vez aí que a gente tá fazendo isso, tá? Já é a quarta vez em quatro meses. Beleza? Se você não tá acostumado com isso, é porque talvez você não é inscrito aqui no canal, ou você nem sabia que eu tinha esse canal, entendeu? E é isso. Eu sempre tô divulgando, sempre tô pedindo pra vocês seguirem. E se puder, siga e se inscreva aí. Beleza, meu mano? Tamo junto aí. Vamos ver aqui o nosso amigo, agora, o Léo. Vamos ver aqui, ó. Léo. Leão, que ele mandou aí, ó. Leão Azul. Leão Azul. A liga dele é a Liga. Sem cruzamento FC1. É seleção da Escócia. Desde já, obrigado. Você é um amigo. <laughs> amigo, você é um amigo. <laughs> amigo, você é um amigo. O nosso amigo Leão Azul aqui, galera, ó. G97, top. 60 de nível da conta, bacana. 5, 2, 2, 1. Algum tempo que eu não vejo alguém jogando numa tática dessas. É, sempre lembra vocês, galera, que geralmente quem joga nessas táticas é a pessoa que tenta jogar no contra-ataque. Dependendo da estratégia e estrutura do time. Tá? Fazendo linha de defensores, bloqueando jogadas e saindo rápido. Certo? Pelo visto aquele joga com ele tem lendária 2, com 259 vitórias. E tem internacional 2, com 184, jogou razoavelmente aqui. O divisão de rivais, né? E vamos ver aqui o time dele, ó. O time dele tá com Alisson 9-7 no gol. Talvez ele optou pela carta, pegou sem valor de venda e lançou no time. Ok? João Cancelo pelo lado direito. É, mano, talvez eu um pariu uma joia, deixou um cancelo. Pari ali pra, pra verde. Que eu acho que você não perde nada, ele ganharia realmente a posição secundária. E você perderia menos gera aqui. Beleza? Mas aí é contigo também. Miolo de zaga ele tá com Lúcio Delite Alaba e Roberto Carlos. Lúcio Alaba e Roberto Carlos o Pado na joia roxa, Delite o Pado na joia verde, né? Um upgrade só. Interessante, cara. Talvez eu ache que a sua zaga, ela é uma zaga mais de bloqueio de jogadas do que qualquer outra coisa que eu comentei, tá? Interessante, certo? Meio campo com Gullit e Mataus. O Mataus improvisado como MC. Eu acho que se equilibra, tá? Um Gullit ali, talvez, um pouco mais de posicionamento. E o Mataus um pouco mais de transição motorzinho. Com o Rivaldo do lado esquerdo, o upado na joia roxa. Que eu não paria mais do que isso também, tá, mano? E Jairzinho na direita, na joia roxa também. E o Eusébio sem upar no ataque. Cara, interessante. É exatamente o que eu comentei com a galera aqui agora, mano. Eu vejo o seu time e eu olho exatamente um time uma estrutura tática para contra-ataque, certo? Exatamente pelas cartas que você usa, principalmente pelo lado direito. Bacana, cara. Eu acho que o mais interessante aqui, Leão Azul, é a estratégia, sabe? Do que as cartas em si. Cartas em si, por uma linha defensiva, talvez você vai ter melhores, sabe? Tanto pelo lado direito para jogar ali de ala, tanto para jogar aqui, talvez, no miolo da zaga, tanto para jogar no meio campo aqui também. Sabe, tipo um gullet aqui, que é uma carta bem normal, certo? Pelo menos nessa versão. Só que a estrutura e a estratégia é interessante, cara. Nota pra você aqui, meu mano, uma nota ali 9.6. Eu, eu gosto da estrutura. Apesar de não acreditar, mano, que isso aqui dá 100% certo atualmente. Tá? Eu sou muito do contra a pessoa tentar jogar nessa estrutura de time atualmente. Pode ser que com a nova gameplay, cara, as coisas voltem a funcionar. Mas eu não acho que jogar no contra-ataque colocando cinco defensores vai te dar uma vantagem tão absurda, não. Mas aí é contigo, tá, meu mano? É nós. É, vamos olhar aqui o time do Fredson? Vamos olhar? Vamos olhar o time do Fredson? Tamo junto, Fredson. Obrigadão pela presença aí, meu parceiro. É nós. Vamos lá, ó. O Fredson, galera, ó, tá no GR98, no nível 65, 4-1-2-1-2, fechado. Ele meio que abandonou a divisão de rivais aqui de mão, né? Fredson, tenta pegar um lendária 3 aqui, mano, pra você pegar uns pontos competitivos aí, lenda. Seria interessante para ti, beleza? E vamos ver aqui, galera, ó, o time dele como é que tá. Ele tá com um ótimo goleiro portuário no gol. Eu acho que, inclusive, é outro também, que ao longo do evento Centuriões pode ganhar uma versão, tá? Ele e o Noira aí eu acho bem cotados para isso. Com o Frimpong do lado direito, que ele upou também. Mesmo não tendo aqui uma joia evolu... Mesmo não tendo valor de venda. Araújo e Kimijai na zaga. Seria uma zaga bugada o miolo dela. Talvez com certo nível de velo. Bacana. Pelo lado esquerdo ele tá usando o Ashley Cole. Que nessa carta aqui é ótima carta, tá? Ele até inclusive tá usando uma versão com valor de venda. Talvez ali, eu não sei se eu pagaria por ele, mas acho que ser 70 milhões de coins não é caro. E é uma defesa aqui que a gente pode classificar como uma defesa intermediária. Um pouco mais física, por um lado, com o miolo da zaga, mas que tem sua velocidade ali, bem física também dentro de algumas ações. Tchurré na volância, com Marquise e Enzo como flutuadores aqui, motorzinho. Interessante. Eu acho que, inclusive, cara, o o, o Fernandes e o Marquise. Podem fazer esse Rei render até muito mais. E até o Bernardo Silva, que não é uma carta tão rápida. Bacana. Bernardo Silva ele ganhou também? Ganhou. O pôr ali na joia azul. que é, no ataque com o de Natal. Seriam dois baixolinhas, sendo que o de Natale talvez seria uma carta de uma finalização mais intensa, né? Seria um cara ali mais diária. Apesar de flutuar bem do lado de fora também. E o. E o, e o Rob Kine, também uma carta legal. Ô Fredson, eu acho que seu time hoje, ele é um time, cara, que ele é meio intermediário. Ele tem um custo-benefício bom, tá? E ao mesmo tempo, cara, eu acredito que ele é um time que ele tem ali as suas cartas bugadas. Beleza? Pelo que você comentou, você queria trocar o Cole pelo Guerreiro e me perguntou se vale a pena, é, já que tem o Guerreiro. Cara, assim, ô Fredson, eu acho, dentro do meu entendimento para gameplay, que o Ashley Cole ele geralmente é uma carta que ele é muito melhor do que até a própria ficha dele propõe em todas as versões, tá? Eu acho que às vezes era para ele render até menos. Beleza? O guerreiro, cara, eu acho uma carta OK. O que me pesa no guerreiro é que ele é um jogador muito baixo e ele não tem tanta força. E eu não vejo talvez o buff que eu vejo na carta do Ashley Cole em versões do guerreiro, tá? Se no seu time entraria bem? talvez entraria porque você tem um Kiminjai aqui do lado esquerdo e você tem uma carta do Enzo que flutua e faz cobertura e ainda um churre tá mas dependendo do MC que você tiver a estrutura do time que você tiver eu acho que talvez manter o Cole seria mais longo mas o Guerreiro eu usaria pelo condicional do time que você tem agora se fossem outras cartas aqui eu não sei se eu usaria o Guerreiro não tá porque o Cole eu acho ele meio bufado se você olhar a altura dele, o peso dele, o nível físico que ele tem. E se analisar ali algumas condições técnicas. Ele é muito mais jogador do que a ficha. Sabe? Então, assim. Pensa nisso direitinho. Nota para ti aqui, cara. Um 9,6. Belezinha? Gosto do time. acha a estrutura legal. Mas acho que ainda falta o Borogodó. Mas não tá ruim, não. Tá, Fredson? Eu acho que talvez você estiver guardando dinheiro. Se você tiver ali talvez poupando coins para outras cartas melhores, não é loucura não. Beleza? Vamos olhar aqui agora o nosso amigo é Eric. Vamos olhar aqui, ó, Eric. Eric LDR. Eric LDR. Vamos olhar aqui, ó. Eric LDR. Pô, Eric. É aquele papo, mano. A gente pode olhar o teu time, analisar é meio difícil, cara. Porque Pro um Pro um, mano, você pouco mexeu no jogo também. Você não mexeu nada no jogo. Certo, meu mano? É, ele comentou que tá usando a logo do Real Madrid. Os MSTs estão sem treino, porque vou trocá-los. Poderia dar uma dica: as divisões estão baixas, porque tava focado em montar um time. Fiquei sem jogar. Cara, assim, ô, Eric. Vou te dar um papo, mano. É, eu já comentei isso aqui, repito, 50 vezes. Irmão, até a Lendária 3, todo mundo é muito fraco. Entendeu? Eu tô te falando isso que você começa a notar um nível de gameplay melhorzinho na Internacional 1, tá? Se você for jogar a divisão de rivais até a Lendária 3, é só tocar a bola. Se você tocar a bola, cara. Você vai ganhar de 95% dos times. Entendeu? Tá cheio de gente, por exemplo, com time GR98, 99, que a pessoa não sabe nem jogar. Tá? E isso tá começando a ficar feio, por exemplo, lá no acesso da UCL. Você enfrenta umas equipes com alto, Que o mano toma uma varetada pra um cara de g 94. Entendeu? Então, assim, e sem cruzar. Beleza, mano? Então, assim, mano, eu acho. Que uma conta GR94, com nível 30, com 433 contenção, são aqueles princípios que eu já falei. Não gasta dinheiro, vai jogando, faz trocas, se possível, acompanha a série do zero aqui nesse canal, entendeu? E vai evoluindo aí tranquilão, beleza? E jogando, certo? Porque agora, cara, nesse momento que você tá, você não precisa de carta cara, você não precisa nem de carta bugadora, você precisa jogar. Beleza? E talvez, mano, é o que eu digo sempre. Poupe as suas coins para um futuro. Não usa ela agora desesperado, porque no início, cara, tá tudo muito fraco. Beleza? Então assim, cara, ó, César no gol na joia vermelha, top. Pra mim carta bugada. Walker do lado direito, na joia laranja, bugado também. Tel do lado esquerdo na joia azul, ó, ver vermelha. Em qualquer joia ele já é bugado, até 100. Entendeu? Miolo de Zaga, bugado também. Mataus com Gundogan e Ramires, ok. É o meio campo que rende muito a nível de Velô. Mesmo Gundogan não sendo um cara rápido. Certo? Som pelo lado direito esquerdo, bacana. Finalização top. Dembele do lado direito, muito recurso técnico e drible. Isaac, bugado. Entendeu? Então assim, cara. Jogar. Eu acho, cara, que nem você tem que mexer em meio campo aqui, mano. Sabe? Eu acho que nem mexer em meio campo você precisa, mano. Tipo assim, pega a cartinha do Zico lá, encaixa aí e jogar, mano. Não tem o que mexer ali. Galera, a única coisa que uma pessoa que tem uma conta iniciante tem que fazer é o básico do dia a dia. Sabe? É o que eu comentei com vocês direto. Você não tem que fazer uma estripulia pra você ter um time top, pra você ir pro divisão de rivais até lendária 3, entendeu? E olha só, como você tá na Pro, meu mano, você ainda tem Internacional 3, Internacional 2, Internacional 1, pra aí na lendária você começar a pensar se você tem que ter carta melhor do que você tem. Beleza, meu mano? Tamo junto aí. Vamos olhar o último aqui, rapaziadinho, vamos lá? Salve para o nosso amigo André Lima. Vamos lá? Vamos olhar o último aqui? Galerinha, é o que eu falo sempre. Vocês querem que eu volte com esse tipo de live? Apoia. Porque sempre que o resultado em relação à audiência de vocês, em relação ao nível que a galera se interessa, é alto, é sinal que dá para a gente fazer de novo. Agora, se a galera às vezes deixa de mão, aparece só quando quer. Aí realmente fica uma vez por mês, mano. Que a gente tem que se dedicar a mais coisa. Belezinha? Quem puder aí, cara, se tiver assistindo a reprise, se tiver ao vivo aí, cara, larga o dedão no like aí, mano. Por exemplo, a gente tem 286 pessoas aí, online. Pô, duvido que já não dava para ter uns 500 likes nessa live pelo tanto de gente gente já passou por aqui. Duvido. Certo? Vamos olhar o nosso amigo aqui, o Samuel. O Xamuel. Vamos olhar aqui ele. É... G96, nível 51, com 433 contenção também. Bacana. Galera, ó, G96, nível 51, 433 contenção. Mano, G5... é, nível 51 da conta. Pouco mexeu no divisão de rivais também, tá? Porque assim, o nível 51 da conta, mano, já era pra estar tá no mínimo aqui somando os dois modos de jogo. Com umas 300 vitórias aí no mínimo, tá? Então, assim, jogar divisão de rivais aqui, pelo menos pra pegar um Lendária 3, com o 96 é jogo, tá, o Samuel? É nós. Ele tem aqui é, 4-3-3 contenção. E o time dele é o seguinte, ó. Ele também tá usando a carta do César no gol, na joia laranja, o pô 10 níveis de XP, com o Free Pong do lado direito aqui também. Ele pegou no evento e colocou no time. Farmou a carta do Luz, colocou a do King como dupla. Ótima dupla de zaga. Com o João Cancelo do lado esquerdo, que também provavelmente ganhou uma carta dele free. Bacana, né? O pô ali pra joia azul. É uma zaga bem interessante, tá? Uma zaga bem interessante. Gosto da carta do King porque acho muito bugada. Gosto do goleiro César porque é bem bugado. Acho as outras cartas ali no nível bom, em relação a gameplay. Meio campo com o Havertz improvisado. Talvez ele encaixar que a carta do Zico seria uma boa. Esse Savite aqui, com matar os Zico, seria uma ótima carta. Com som do lado esquerdo. Dembele do lado direito Pado na joia roxa, né? Esse Dembelezinho aqui, em qualquer versão, rende muito. Só não gostei muito da versão do Ramadan. Que eu acho que ele é, recolhe muito corredor e acaba perdendo a função de transição. E o Rob Kini no ataque. É, mano, é um time também interessante, Ney. Né? Tipo assim, mano. É, eu olho pro teu time aqui. A única carta que eu me questionaria o uso seria o Havertz de MC. Que eu não acho que ele tem intensidade de jogo para isso, sabe? E se você pegar a carta ali do, do. Do Zico, eu acho que seria ali uma cerejinha no bolo desse time. Meter bronca jogando, cara. Nota pra ti aí, cara, uma nota 9,5, tá? Timezinho ali bom, que dá pra brincar. Beleza, meu mano? E galerinha? Sete horas. É, duas horinhas aí de live com vocês, olhando o time de graça. Como eu disse para vocês, é, a ideia é fazer várias ações aqui nos canais. Mas é aquele papo que eu sempre falo para vocês: eu dependo do respaldo. Sei que o jogo não tá dos melhores atualmente. A tendência é que o jogo melhore gradualmente se vier essa atualização. E se ela for de fato da maneira que a gente está imaginando, beleza? Quero fazer mais coisas. Mas é aquele papo, dependo de vocês. Beleza? Até porque é aquele papo. Se a gente não tem audiência, não tem por que a gente fazer. Certo? É... No mais, amanhã, ali por volta das 18 horas, eu vou estar tá lançando o sorteio lá no meu Instagram. Valendo duas cartas do Neymar, eu vou colocar outros prêmios. Beleza? Essas cartas do Neymar vão estar acompanhadas de Mascherano, Geralmente são cartas com valor de venda, tá? Não são cartas sem valor de venda. E se você quiser participar, já vou te passar o passo a passo que eu sempre faço aí. Comentar o que eu pedi na foto, seguir a página e se inscrever nos dois canais. Fazendo isso, sem floodar, você vai diretamente estar concorrendo. Beleza? O sorteio, provavelmente eu vou fazer ele na segunda-feira, tá? Resultado vai sair ali por volta de meio-dia, por ali, entendeu? E eu procuro as pessoas aí e pago as prendas, beleza? É... Então, assim, cara, é... sendo muito sincero com vocês, é... eu vejo essas análises de elenco aqui e eu sempre falo, galera, é... tem muito time que infelizmente é time que a pessoa nem mexeu no jogo. E não adianta tentar me enganar. Eu tô aqui o dia inteiro jogando isso, entendeu? Nível 27. Essas coisas é sinal que o maninho, cara, às vezes nem jogou. Entendeu? Nem jogou. Porque infelizmente, <laughs> galera, de tanto criar conta do zero, eu sei exatamente o nível que a pessoa deveria estar tá na altura do jogo. Entendeu? Então assim, caras, eu sei que a gameplay, ela tá muito zoada, tá? Mas aproveitem aí, cara, para vocês jogarem quando a gameplay nova vier. Porque igual eu vi o time do Maninha ali, G93, a não ser que o caso dele seja um caso muito específico do celular dele não ser um celular bom, nada justifica, mano, você tem um Ronaldo de quase 300 milhões no ataque e você não jogar, mano. Sabe? Isso para mim é epifania. É delírio coletivo. Entendeu? Eu entendo que a pessoa às vezes pode não ter tempo. Mas assim, mano, pega ali e brinca, cara, porque do jeito que tava ali, cara, tava estranho, mano. Tava até meio feio, tá ligado? Então assim, é isso, entendeu? É, eu acho que a galera deve jogar, tá? É, eu acho que ninguém deve gastar dinheiro absurdo no jogo, que atualmente não vale a pena, certo? Como eu disse para vocês, se um cara cria uma conta do zero hoje, ele sai limpando o evento da Liga dos Campeões e monta um time do zero, já não gera no mínimo ali 90, dependendo. Entendeu? E sempre se mantenham fazendo troca, jogando. Que eu acho que é uma estrutura bem interessante pra um cara que quer começar do zero. Beleza? É... E no mais, galera. Agradeço a vocês aí. Reciele mandou um conto pra gente, muito obrigado. O de balinha também mandou cinco contos pra gente, ó. Pessoal, re... é, pre... Pessoal precisa jogar. Só atrapalha quem quer análise. Ô, de bala, assim, mano, vamos lá. É... Eu até acho, hoje. Que existe um pouco disso. Só que a proposta hoje, de bala, ela não é doação. Ela não é, é a gente olhar times, talvez ali que as pessoas doem grana. Sabe? Porque, mano, essa questão dessa live de hoje é exatamente isso. O cara ter consciência que ele precisa jogar, mano. Entendeu? Que ele não tem muito o que fazer no time dele. Sabe? É, porque é aquele papo, mano. Pô. Se o cara com uma conta mais ou menos, cheio de coisa para fazer, não tá jogando, o que é que ele tem que fazer? Entendeu? Então assim, cara, é essa questão de atrapalhar hoje não é muito o caso, porque a ideia é a gente fazer isso mesmo, tá, mano? Eu te entendo talvez de você querer uma análise, querer aí uma, uma dica, mas a gente tem que ter esse lado também de a gente fazer as coisas ali que sejam 100% grátis, porque no mundo normal, mano, nem todo mundo tem o mesmo tempo, nem todo mundo tem a mesma grana. Nem todo mundo tem as mesmas condições, e sequer as pessoas às vezes têm um aparelho celular para jogar, entendeu? E democratizar a nossa resenha é o que eu sempre tento fazer, sabe? Apesar de eu acreditar que a gente já tá num jogo muito nichado de bala, que quem tá no FC Mobile de certa forma tá ali privilegiado, que só de você estar tá na sua casa sentado com o celular jogando, você tá muito à frente das outras pessoas no dia a dia, que grande parte das pessoas às vezes estão trabalhando para voltar para casa e ter menos de cinco horas para viver, entendeu? A gente já tá à frente dessas pessoas. Mas é muito importante as pessoas terem consciência disso. Jogar, se divertir, e devagar, e é isso. Belezinha, meu mano? E do domingão, a gente olha o teu time aí, tá? Brigadão pela doação, espero que você me entenda, não foi um fora, tá? É, é só uma maneira de, de pensar aqui é que eu às vezes reflito, sabe? Que infelizmente o FC Mobile, para algumas pessoas, ele virou um jogo de colecionar carta, entendeu? Que a pessoa tem o prazer de mostrar o celular dela para um amigo, ela nem usa aquele time, só para dizer que ela tem. Entendeu? Então assim, eu espero de verdade que essa gameplay melhore aí a nossa qualidade de jogo, sabe? Porque se a gameplay deve ser melhorar de fato, não vai ter mais desculpa. Entendeu? Se o jogo foi otimizado de fato, não tem desculpa. Entendeu? A desculpa às vezes tem, né? O cara não tem tempo. E é o que é. Entendeu? Mas, é isso. Belezinha? E no mais, galerinha? Briga não a todos vocês, tá? É... Domingão a gente tá de volta. Beleza? Se eu disse algo que talvez te ofendeu de alguma maneira aí do outro lado, eu te peço desculpa, tá? Porque é o meu objetivo não é ofender ninguém, não é desagradar ninguém, não é não alegrar o seu dia. Se você estiver se sentindo triste me assistindo, eu peço que não assista, entendeu? Porque a gente já tem muita coisa ruim o dia inteiro na internet. Certo? E vamos nos divertir aí. Final de semana é nós. Semana que vem a gente tem uma semana insana com essa atualização, beleza? E domingo eu tô de volta. Beleza, galera? Beijo no coração de todos. Fiquem com Deus. Obrigado aos ADMs e a é nós. Tchau, tchau e até a próxima. Uh!